Se vocês estão ouvindo, digitem um. Alô, alô, tamo na área. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Vocês estão conseguindo me ouvir bem? Tá bom o volume aí? Como é que tá o negócio? Tá dando pra ouvir na moral? Ou o ventilador tá batendo forte? Tá tranquilo? Maravilha, então. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. É um prazer, um privilégio estar com vocês. Tem vídeo no YouTube hoje, vai sair daqui a pouco, né? Não se preocupa que eu falo aqui pra você quando sair. Temos aqui conosco, ó, um apoio muito querido de Nostalgia Hunter, a danada. Mais um mês, apenas uma pequena forma de contribuir com algo que me faz tão bem. Valeu, Cogu e Cogumelando. Valeu, Nostalgia. Pericles com a gente, RTPS, Jonathan, Hirael, Isaac, Chupacabra, Só na Face, Link City, Nerd da Velha Guarda, Pericles Sávio, Arkill Dude, Vampire King, Luke Fernandes, Designer do Bom, Gabs, Lynx, Hirael. Temos também aqui Vivi, Clayton Brook, Pepe Boca, Gans de Praga, Isaac, conosco também. Aí meu chat está travado. Vou ter que usar o outro. Pedonese aqui. Galera muito boa. Sejam todos bem-vindos aí, bem-vindos. É uma alegria estar com vocês. Eduardo, conosco, Podinza.
A gente vai ali até sair o vídeo no YouTube, mais ou menos. E a Gireta hoje está sortida de atrações. Aqui está a nossa Gireta. Jogo coreano do DOS, Action Verge, jogos do Apoia-se, Mega Man ZX Advent, AZ Mega Drive e Desafio Maluco. Eu acho que na realidade eu deveria botar ZX ADV ali, né? Porque senão as pessoas podem confundir, né? Mega Man ZX Advogado, pronto, agora sim. Não, Diablo eu vou jogar aos poucos, que Diablo é muito longo. Diablo é muito longo, eu não quero saturar vocês, entendeu? Então eu vou trazendo de tempos em tempos, cada vez um ato, né? A gente pega um ato como se fosse um próprio jogo, né? Porque senão vai ficar muito pra vocês, vocês vão encher a paciência total. Vai levar um tempo pra zerar o Diablo, a gente vai jogar aos poucos. Quem sabe aí no outro Corujão também, né? Eu tenho vontade de fazer outro. Diablo, eu tô com saudade de Diablo. Mas como eu quero zerar ele em live, eu tô pegando leve. Eu tô devagar com ele, pra não encher o saco de vocês. Mas eu tô com saudade dele. E eu acabei ficando com vontade de jogar o Green Dawn, que é muito bom também. É bem próximo de Diablo. Ah, Samurai Pizza Cats é muito bom. Johnny Ken, é bom mesmo. Bonito também, é um jogo bem bonito. Muito bonito, né? Ô Delta, o Big Brother Delta. Deu a lógica, né? Vai sair a Marvel e tal, mas eu queria que a Amanda fosse embora, né? No mundo perfeito seria a Amanda, né? No mundo perfeito seria a Amanda. Com essa torcida desvairada dela, mas não vai ser. Aí, né, complica muito. Eu nunca achei que eu ia ficar a favor de uma planta. É que é a Marvel. Mas a Amanda é uma planta pior, né? Então, é entendível que eu queira que ela saia antes, né? Eu nunca vou entender. Olha, pra mim, você quer saber, cara? A Amanda, se procurar, acha, tá? Se for procurar essa torcida, tem umas coisas muito esquisitas, sabe? Carnaval do ano passado, por acaso... ela e o sapato estavam no mesmo camarote do carnaval. Esse chip foi meio súbito. Esse engajamento da torcida dela é muito esquisito. Se procurar, acha. Bom, você já acha que ela não é essa Amanda, né? Por isso que acho que, na real, cara, o que mais me incomoda nessa personagem do Big Brother é que não é ela ali. Eu sei que ninguém é totalmente a pessoa num programa como esse, né? Ninguém, só entre quatro paredes que você vê como de fato é uma pessoa. Mas ali é um personagem muito escancarado, entendeu? Isso me incomoda. Aquela dancinha forçada dela, o discurso dela, sabe? Jogo com o coração, mas com a mente, com estratégia. Já ouvi isso antes, sabe? Pensado, é caso pensado. É tudo muito esquisito. Eu até acho estranho como que a edição fica a favor dela. Eu acho que é por causa da torcida, né? Eles pensam que isso pode movimentar algo. Mas é meio bizarro, Tem muita coisa esquisita. Você vê fotos de rede social dela, ela é uma outra pessoa. Viaja pra todo canto, gasta dinheiro como se fosse nada. Aí vai lá no programa, faz a endividada. Ela é tudo, menos... Ela pode ser endividada, mas ela não é endividada porque teve que comprar farinha láctea, porque teve que vender férias, porque pegou dinheiro com agiota pra pagar uma dívida hospitalar. Nada disso, pô. Se ela tem alguma dívida, é por viajar, por comer em lugar caro, por viver, né? Uma vida de rico. Né? Porque é isso tudo que se apresenta. Então é um personagem que não me convenceu. Acho muito até perigoso algumas pessoas verem justamente nela tanta verdade. Isso mostra como que ainda as pessoas... Pode ser arrogante de minha parte dizer isso, mas é que pra mim ela é um personagem tão montado. Pra mim isso é uma realidade tão sólida que quando eu vejo as pessoas vendo alguma verdade naquilo, me preocupa.
Porque eu fico imaginando isso em contextos variados na sociedade, tá ligado? Como que uma propaganda de margarina, que é a Amanda, pode enganar as pessoas. Eu vejo muita enganação, eu acho que tem coisa muito estranha nisso. Se eu tivesse com tempo, eu procurava. Mas eu não tenho tempo e nem vou ganhar nada com isso. Mas se procurar, acha. Tem algo esquisito ali, tem algo muito estranho. Muito estranho, muito estranho. Não faz, porque não concatena, não faz sentido. Qualquer pessoa que acompanha o programa há muito tempo acha que tem algo esquisito ali, sabe? Como é que ela tem essa torcida toda? De onde vê essas pessoas? Por um tempo, se você colocasse hashtag BBB23 no Twitter, tinha 1000 cortes dela. Então, eu acho que a equipe dela também fez um uso muito bom do fato de que a maioria das pessoas não senta para assistir o programa ou ver o pay-per-view. Elas veem clipes aleatórios no TikTok, no Instagram, no Twitter, no Facebook e tiram daquilo uma percepção como se fosse realidade, tá ligado? E acho que eles souberam operar isso muito bem no programa. E aí é mais um ponto, essa equipe ela não pode ser uma coisa barata. Como é que ela se faz de coitada? Né? Como é que ela se faz de coitada? E ela tem dinheiro pra bancar uma equipe pra fazer isso. Ela é tudo. Menos ela se faz de pobre, ela se faz de coitada, ela se faz de perseguida. Sabe? Ela. Quantas vezes ela foi pra um paredão? Quantas vezes ela foi votada pra ser perseguida, né? Então ela realmente... Ah, Kogo, mas é muito difícil manter um personagem no Big Brother. É? Deitado o dia inteiro? É difícil? Acho que não. Valendo mais de 2 milhões? 3 meses? Tem gente que mantém um personagem na vida diária... por o quê? Por anos? Né? Casado, com os amigos. Se eu acho que é bot, Delta, eu não acho que é a razão principal, mas eu também não descarto. Não existe sistema perfeito de proteção. Quando o Kogu vai fazer sua participação no Chico Barney Urgente? Belenva, a gente podia fazer junto, né? Eu vi o senhor lá. Eu parei tudo, falei, o quê? O Belenva lá, né? Mandou um superchat, né? Lá no CBU. Eu parei tudo. Como é que é? Ah, o Belenva, eu conheço esse cara. Foi muito bom, muito bom. Bons comentários lá, Belenva. Adam Sandler, tudo bom, Adam Sandler? Uau, Adam Sandler está conosco. Tamo junto. Não, Pablo Coutinho, Big Brother, isso é tudo dentro do jogo, né, cara? É tudo dentro do jogo, eu não tô falando da vida fora, né? Mas dentro do Big Brother, Big Brother é isso, né? Eu acho estranho, eu acho que ela deu uma hackeada no programa, tá ligado? Acho que ela deu uma hackeada no programa. O Big Brother é muito fácil de ser hackeado. Muito fácil de ser hackeado. Porque ele tem muitos problemas estruturais, né? O programa tem problemas estruturais. E é complicado. Eu vou te dizer, esse negócio de torcida ter muita força dentro do Big Brother é loucura, cara. Eu acho ruim pro programa. Um programa que chegou na casa do bilhão, né, de dinheiro, eu acho complicado. É o maior programa da televisão brasileira. Eles podiam mudar algumas ideias ali, porque, pô, cheio de planta, né, no final. Meio ruim isso, né, pro programa. Meio ruim. É de você ver como é que foi bom esse paredão agora de Vote Pra Ficar, né? Eu, como eu gosto de tudo que é jogo, o Big Brother me agrada muito. E eu fico pensando, confabulando, o que poderia ser feito pra... resolver esses problemas do programa. E tem coisas que podem ser feitas no Manais, né? Parece que no fim nada que acontece dentro da casa importa. É, exatamente, Nando. Exato, cara. Isso é meio chato, né?
tudo que rola lá dentro, uma torcida passa pano, né, cara? E veja o problema da torcida, né? A gente tem um cara que é expulso da casa por cometer uma conduta criminosa, né? Cometer um crime. E aí você tem uma menina lá falando o dia inteiro de outra participante. E aí no fim do dia ela faz uma dancinha em homenagem a um cara que foi essencialmente excluído do programa por fazer algo que vai muito contra o que essa pessoa critica de outra. E isso tem pouca repercussão aqui fora, porque as torcidas dominam a narrativa, sabe? E eu acho que se talvez o jogo tivesse essa altura com menos plantas, isso seria mais difuso no jogo, né? A opinião das pessoas não teria essa coisa de torcida defendendo ao máximo alguém e deixando outras coisas passarem pela tangente, né? É loucura. E é muito fácil para um programa como o Big Brother lidar com as torcidas, mas eu acho que o programa até gosta das torcidas porque isso movimenta o nome nas redes sociais. Eu sinto que no Big Brother há um grande medo do Big Brother voltar a ser o que era do 19 para baixo, sabe? Do 19 para baixo, correu-se o risco do programa acabar. E quando veio o 20 com essa coisa do... Tanto que, se você for ver bem, é difícil ter um pipoca de fato ali, né? Ou seja, pipoca são aqueles participantes que são anônimos. Pô, uma anônima, o que? A Marília, ela tinha o quê? 800 mil seguidores no Instagram? Ano passado teve a Bárbara, com 200 mil inscritos no Instagram. Ela que serviu... As fotos dela no passado eram usadas pra fake, então ela tinha uma fama. Eu entendo o programa fazer isso, o Big Brother fazer isso. Porque, assim, primeira coisa, eu gosto muito de televisão. Eu adoro televisão. E eu acho que faz sentido o programa fazer isso numa medida, porque hoje pode ser perigoso você botar uma pessoa muito anônima lá. E isso dá um rolo danado. O mundo era outro quando você tava no Big Brother 7 e tinha um... determinadas situações lá que eram uau, sabe? Uau. Que passavam batidas, mas na época, né? Não se ligava nisso. E hoje a gente olha, meu Deus do céu, olha isso, que medo. Pô, no Big Brother 2, uma participante teve, acho que, um derrame dentro da casa. Então, pô, os caras fazem todo tipo de exame em você, né? Pra você entrar. Eles fazem todo tipo de exame. Eles te checam completamente hoje em dia. Você passa por um processo chamado cadeira elétrica, que é aquele vídeo de apresentação que vai quando tem a estreia. Opa! Muito obrigado. Anônimo, eu vou aproveitar. Eu ia falar, eu ia agradecer depois os apoios, mas eu vou fazer agora. Eu vou fazer agora. Aproveitar aqui a deixa. Dagob Júnior, comecei a te apoiar aqui por conta do seu canal do YouTube. Seu conteúdo é muito bom. Um abraço, Google. Valeu, Dagob. Tamo junto. Tavonauta, valeu pelo Prime. Muito obrigado. Sweet Z, aí, Cocu Pipoca. E Anônimo mandou um apoio aí pra gente, jogando a Staminaton lá pra cima. Obrigado, obrigado demais. Valeu mesmo. Tamo junto, gente. Nick, 9 milênios no melhor cantinho da internet. Muito obrigada por me proporcionar tanta alegria e entretenimento todos os dias. Rumo a um ano de Staminaton. Faltam apenas 33 dias. 33 dias. Tamo junto, tamo junto. Valeu mesmo, Nick. Obrigado a todo mundo. Muito bom aqui. Aqui você tá vendo, a gente conversa de tudo, né? Até Big Brother eu gosto. Do programa eu falo, né? A direita daqui a pouco. Hoje tem vídeo no YouTube depois. Assim, eles fazem todo tipo de teste com você, então é natural, porque assim, a pessoa, querendo ou não, a pessoa que tá na internet, tem algum número de seguidor e tal, ela é mais segura para certos comentários do que outras. E mesmo assim, deu o que deu esse ano, né? Deu o que deu. E assim, para qualquer pessoa que disser que não, eu vi aquilo ao vivo, tá? Eu tava assistindo ao vivo toda aquela situação, todo aquele desenrolar eu vi ao vivo, tá? Eu vi. Foi feio o negócio. Foi pior ainda do que passou na edição. Foi pior.
Foi, eu não sabia onde enfiar minha cara olhando aquilo de asco, assim. Foi um bagulho bizarro. Então, realmente, não vou dizer que foi a melhor maneira do mundo do programa lidar com aquilo, mas algo tinha que ser feito. E aí você vê aquele quarto deserto fazendo um dancinho em homenagem a gente que fez isso e fala lá que Domitila disse e falou. Pô, é muito feio o que tá sendo feito, sabe? Eu acho que numa situação sem essa coisa de torcida, essas meninas tinham rodado já, cara. É muito feio. Elas ficam requentando um assunto, puxando um assunto para destruir a vida da mulher aqui fora, pô. Porque assim, tudo que a gente comenta aqui é dentro do jogo, é dentro do Big Brother. Essas pessoas entraram lá pra isso. Esse é o lance do programa. As pessoas entraram pra isso ali. Pronto, ponto. Ah, Gugu, mas a Amanda tá fazendo isso. É, mas não tá funcionando? É uma estratégia. Eu não acho bonita, mas é uma estratégia. A gente faz isso dentro do jogo. Mas o que elas estão tentando fazer lá com uma participante, no caso a Domitila, poxa, é uma coisa muito feia, né? É tentar sujar a reputação dela. É uma tosqueira sem fim. Não tem como, sabe? Só mesmo, eu acredito que só fica do lado daquele quarto quem vê corte de Twitter, de Instagram, de TikTok. Mas quem acompanha, até mesmo quem vê a edição pode ficar do lado. Mas quem acompanha pay-per-view e tudo, não tem como. Não tem como. É porque a edição protege muito essas participantes. A edição tira muita coisa. A dança pro sapatinho, tiraram. Tiraram, né? A dancinha lá. Aí é complicado, né? Kelvin Liparini, tudo que eu queria era esse timer saindo do vermelho. Abraço com o Guchete, tamo junto, Liparini. Obrigado aí pelo carinho. Save Manual, valeu pelo sub, Lord Banner, valeu pelo Prime. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Vamos ler o pessoal aqui. Joris Mar Barroso. Joris Mar Barroso, agora sim, né? Falei direitinho. Boa noite, direto do YouTube. Obrigado, valeu pela presença, cara. Mas o que a gente tem aqui de comentário? Mr. Teuca, as pessoas estão com medo de se posicionarem lá dentro e serem canceladas. O efeito Carol Conká não deixa elas agirem como antes dentro da casa. Por isso existe muita planta dentro do jogo. Fato, Mr. Teuca. Preciso, realmente, cara. E eu acho que as pessoas tiveram uma concepção muito errada do fuja do paredão. Então as pessoas fazem o fuja do paredão sem se posicionar pra nada. Sem ter opinião de nada. E fogem do paredão de fato. Mas é melhor, às vezes é melhor você nem levar o prêmio, mas você marcar o teu nome na história do programa. É melhor. Pô, o Gil do Vigor não ganhou. Foi eliminado. Mas marcou a edição, marcou o programa, a história do programa. Isso é muito mais válido, sabe? Muito mais válido. Quickzinho, boa noite, Gugu. Tô estudando, mas quando acabar, marco presença de verdade aqui. Bons estudos. Tamo junto, tamo junto. E aquele Big Brother que uma parente da participante morreu e veio falar do além com ela? Ah, foi a Cida. Maicon Correia, valeu pelo resub. Pô, Virgílio Z também mandou um resub aqui, ó. Estaminaton não pode morrer. Muito obrigado, Virgílio. Bruno Assis, um ano de live. Caramba. Acompanhando o canal mais incrível da Twitch. Bom demais, Kogu. Você merece sucesso. PS, minha lista de PS2 de jogos vencidos aumentou. Pô, e aí, o que você andou zerando? Manda a lista aí pra nós. Põe aí no chat, Bruno. Tá fazendo a lista no Google Sheets? Manda aí. Eu soube que Lee Gengar... Pô, Lee Gengar tava aqui. Eu ia falar com ele, mas eu não sei se ele ainda tá aqui. Queria agradecer ele. Ele citou o Cogumelando no vídeo dele. Obrigado, Lee. Fica aqui mais uma vez. Quando eu ouvir aqui no chat, eu vou... Eu vou repetir isso. Tamo junto. A Cida, ela tava assim, dormindo, pegando sol no gramado, e aí ela escutou alguém chamando ela. Chamando. Pô, minha irmã tá me chamando. Cadê, cadê, cadê? E ficou. Aí o pessoal até falou, ah, tá meio doida. Cara, aí depois, menos de uma hora depois, ela recebeu um aviso, um confessionário, que a irmã dela tinha falecido, né? Aê, Ligenga, tá aí, ó, valeu, Li. Pô, me comentaram, eu vou assistir o vídeo lá, ainda, é que ainda não deu tempo, eu fiquei sabendo ontem de madrugada, mas eu vou ver depois. Obrigado pelo carinho, Li, muito sucesso pra você. Sucesso pra todo mundo aqui, inclusive, que produz conteúdo, tamo junto, sempre.
Quebra Roxa, fala com o Gol, 3 meses acompanhando aqui, valeu Quebra Roxa, brigadão, brigadão. Não, foi doideira, foi doideira. Cara, tem um bagulho que ninguém sabe explicar o que, que foi engraçado. É um vídeo que um cara, eu não posso mostrar aqui porque é da Globo, mas o cara tá conversando, acho que foi no 18, e passa um vulto atrás dele muito rápido. E aí ele até sente, assim, que ele faz assim e tal. Só que, cara, é muito doido porque, assim, quando você para a imagem e você vê o vulto, é um cara com uma garrafa na mão e uma bermuda florida. Lembra do Kaysar? Né? Supõe-se que é ele. Só que na câmera total, no espectro total, não mostra nada. Então eu acho que é um posicionamento de câmera aí que ficou zoado, porque meio esquisito, né? Pelo menos nenhum dos fantasmas que eu converso usam bermuda florida e ficam sem camisa com uma garrafa na mão. Isso faz muito mais sentido. Por exemplo, se passa um vulto assim aqui atrás de mim, é mais possível que vocês vão dizer que eu estou no Big Brother do que um fantasma. Né? Então... Mas é um mistério, isso. Rob Jiraiya, salve, Gugu. O último vídeo seu falou de Burnout. Me lembrou um outro jogo, o Split Second. Você vai curtir esse aí se não conhece. Não conheço. É de quê, ô Jiraiya? É de PS2 também? Cara, é porque assim, dentro do Big Brother, atrás do espelho tem as galera gravando, né? Aquele vidro de delegacia. Que você não vê o outro lado, mas o outro lado te vê e te filma. Né? Então, ele reflete tudo. O cara pode ter passado correndo lá do outro lado. Aí aquilo refletiu num vidro e pronto, né? Pô, o Skull Monkeys é uma doideira, né? Save Manual. Não é louco esse jogo? Interessante ele. Não tem nada parecido assim com ele. Eu queria mais jogos parecidos, né? Diablo 2, o Ato 2 vem em breve. Eu vou jogar Ato a Ato. Em breve, em breve. Gugu, zerei ontem o Zero Mission, por indicação sua. Pronto pra ir pro Super Metroid, gostei demais do jogo. Você sabe se aquela parte final tem na versão de Nintendinho também? Não, não tem. Aquilo dali é o extra do... É o extra absoluto ali do GBA, que vale mais a pena. Foi uma grande surpresa pra mim. Mas também não vou entrar em detalhes pra não dar spoiler, né? Ei, Celestian, salve. Tudo bom? Gireta. Bem que você podia trazer o Big Brother aí, a gente rejogar o Big Brother, né? Com o Marcão perna fina. Lembra? A gente zerou aqui Big Brother de PC. Tem um outro 3D, se eu não me engano. Eu tenho que dar um jeito de jogar ele. 4 Mega Man ZX Advent. Talvez a gente zere ele agora. Existe uma forte possibilidade da gente finalizar ele. Ou não. Não sei. Eu lembro que a gente tava num avançado no jogo. A história tava se desenrolando bem. Mas, pô, esse Big Brother, ele... Eu acho que ele vai trazer grandes mudanças no ano que vem, né? É, atualmente é a coisa da televisão que eu mais gosto, né? Assim, gosto bastante. Mas eu só consigo gostar de Big Brother, eu não consigo gostar da Fazenda. E outros, Power Couple, não consigo gostar. Só tem, assim, 2 reality shows que eu de fato gostei. Foi o Pesadelo na Cozinha. Não consegui gostar do Masterchef. Pesadelo na Cozinha. Big Brother. E... Ronda do Consumidor com Ben Mendes, no YouTube. Pode ser um reality show? Pode ser considerado como um reality show? Pode ser considerado. Ronda do Consumidor com Ben Mendes. Pô, é maneiro, pô. É maneiro. Aí, Shark Tank eu tenho que assistir. Existe potencial de eu gostar, de fato. Eu até comentei aqui, dia desse, falei, pô, quero ver se eu assisto qualquer hora.
Ah, Casa dos Artistas, putz, valeria rever. Oh, Falcon Sinforoso. Muito obrigado pelos beats. Falcon Sinforoso, muito obrigado, muito obrigado. Valeu demais. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu, Zero Fábio, eu acompanhei Big Brother também desde o início, mas eu tive um hiato de alguns anos sem assistir também. O programa ficou meio esbardeado, sei lá. Aí, né, depois de alguns anos, eu voltei a acompanhar. Mas a princípio... A princípio... Cara, mas a Amanda é uma participante que me preocupa, né, pro programa. Vamos ver o que o programa vai fazer. Tá muito fácil hackear. Agora, qualquer pessoa que tem uma torcida grande, mesmo sendo planta, pode ganhar o jogo. Esse é o tipo de coisa que faz a gente parar de assistir, cara. É, não é uma questão de torcida, eu gosto de ver movimentação. O Alface, por exemplo. O Alface é um participante que às vezes me dá nos nervos, mas ele é um dos grandes tesouros dentro do programa, porque ele gera assunto, pô. Com a Amanda, cara, eu tava comendo, eu tava fazendo uma refeição, a Amanda do nada me pega o cabelo e usa o cabelo de fio dental, gente. Pô, aí tu me quebra. Pô, é... Aí tu me quebra, meu irmão. Não é possível. Eu fazendo isso... direto. O cabelo que... Exato, cara. O pessoal já falou que a toalha dela... O cara entrou no quarto, falou, mas que diabo de cheiro é esse? Ela falou, ah, é meu, era do sapato dela. Usa o cabelo de fio dental, gente, pela madrugada. Pô, não tem como é que essa pessoa tem uma torcida assim, pô? Isso é uma loucura, cara. Evertão, quando vai ter promo? Não sei, Evertão. Realmente não sei. Como é pré-definido, eu nem lembro. Pra manter, vou usar uma palavra bonita, a isonomia, peraí que o gato quer sair. Para manter a isonomia do programa, eu não me ligo tanto nessas coisas, sabe? Eu deixo rolar. É rapidinho, o gato quer... Vamos de volta. Tá sem áudio? Pô, a Twitch tá esquisita hoje, hein? Eu tô vendo aqui que vocês estão reclamando da Twitch. Tá travando. Aqui não tem nenhuma travada. É da Twitch isso. Aqui tá de boa. De boaça mesmo. Aqui, da minha parte, aqui não tá travando nada. Não tem nenhuma coisa aqui. É. Como é que tá o volume aí pra vocês, tá bom? Mike Gabriel, esse daqui é o Mega Man ZX Advent para Nintendo DS. O gato quer usar fio dental. Swordigo, do Android, não conheço, Celeste. Eu não tenho, infelizmente, eu não tenho tanto conhecimento com jogos de... Infelizmente, com jogos de Android. Eu tenho vontade de conhecer mais a fundo. Clep TR, muito obrigado, Clep.
Cara, esse save aqui não tá certo não, meu. Esse save aqui tá errado. Pera aí, ainda bem que eu... Ah lá. Ainda bem que eu faço um save state junto com o save do jogo. Porque eu salvei o jogo e ele não salvou onde eu tava. Ele tava com um save agora de 2 lives atrás, pô. Tá maluco, pô. Você quer se acabar comigo? É mole um negócio desse? Ainda bem que eu faço junto. E aí, Recorra? Tudo bom, Recorra? Bom, eu tenho que ir pra um lugar chamado Scrapyard, mas eu não sei onde é isto. Deixa eu ver na mapa. Aqui, ó. Acho que eu vou voltar pra central e de repente eles me teletransportam, né? Talvez. Def One fala com o Gu, mais um mês, abraço. Valeu pelo resub, valeu, Def One. É, acho que eu li todo mundo, né? Enquanto eu tava fora, KlepTR já li também, Evertão. Não ficou ninguém sem ler, não, né? Aqui, né? Que eu fui ali tirar o gato. É, isso daqui eu já abri. Acho que eu posso voltar lá pra base. Talvez eles me teletransportem pra... Aqui ainda não abriu a área. Talvez pro... Talvez pro Hunter Camp. Pô, eu sempre fico perdido, cara. De onde é pra ir nesse jogo? Dicas estão abertas, inclusive, viu? Podem dar dicas à vontade. Acompanha na live jogando Legend of Dragon. Eita, joguinho enjoado pra farmar. Érico Jorge, é difícil de farmar nele. Você tá jogando a versão original ou você tá jogando a versão... Cara, recentemente saiu uma versão aprimorada que eles melhoraram isso. Eles melhoraram vários aspectos do jogo. Será que você tá ciente? Será que é de interesse? Eu tinha uma área nesse jogo que tinha os chefes lá. Onde que ficava isso? Aí, Gabu. Kogu, adoro ver gato. Pelo amor de Deus, mostra o gato. Tá bom. Agora ele saiu. Eu tenho que lembrar com que hora. É porque eu não gosto de ficar perturbando ele, entendeu? Pegando. Ele não gosta muito de ser pego. Assim, é aqui ali, o negócio da legião. Eu não posso vir pra cá, só posso vir pra cá. Pô, tá muita gente tá me indicando Pizza Tower, mas eu nunca joguei. Eu ainda não peguei pra jogar. Mas muita gente tá me indicando esse jogo. Impressionante, assim. Esse, o Xenereco, é um... Acho que são os jogos mais... E o The Messenger, né? Muita gente que não sabe que eu já zerei também indica ele. É, então acho que é um jogo que muita gente tem afeto. É, o Xenereco é o Chinerecos. E aí, Sangande, tudo bom? E aí, Paletoli? Pô, espero que o vídeo lhe seja útil, cara. De verdade. De verdade mesmo. É ruim, né? Ficar... E a zica é que às vezes a gente não encontra um jogo dentro daquilo que a gente quer jogar, né? Quando a gente tem, por exemplo, o jogo... Ah, esse jogo aqui, ele é caro. Mas pelo menos é um jogo que existe, né? Que você sabe... Caraca, esse é o meu primeiro subtanque, bicho. E eu peguei completamente sem querer agora. Eu peguei completamente sem querer.
Que loucura, cara. Eu tava atrás de um subtanque há muito tempo no jogo. Mesmo que não seja pra vir pra cá, já valeu a pena. Ih, tamo sem agenda ainda. Sincrano. Amanhã eu devo fazer de tarde, mas eu não tenho certeza ainda. Eu tô trabalhando um vídeo muito casca grossa. Dois, na realidade. Hoje eu nem sabia se eu ia conseguir conectar de tarde ou só de noite, por isso que eu não lancei a agenda ainda. Mas... eu devo... acho que na... na quarta-feira... eu devo conseguir. Na quarta, aí a gente já lança uma agenda certeira. Não, hoje a gente vai até umas... até mais ou menos a hora que sai o vídeo no YouTube, hoje. A gente não vai até as 22, não. Muito, muito, lembro muito o negócio do Hadouken mesmo, né, Fentão? Essa fase toda. Ô Lax, depende do banco. Tem banco que é anônimo. Ele deixa anônimo. Outros não. Aí, ó, o Samukiel não foi. Obrigado por me lembrar do amor que sempre tive pelos videogames. Sucesso, Kogu. Valeu, Samukiel. Obrigado pelo carinho. É muito bom estar com vocês, pô. Por isso que esses dias aí eu fiz umas maratonas gigantes. A gente foi até 7 da manhã esses dias. É. Essa semana agora, essa semana aqui que terminou domingo ontem, ou que terminou no sábado, se você é a favor de semana que começa no domingo... Caraca, a gente fez maratona atrás de maratona. Aí agora eu tô compensando, né? Trabalhando nas outras áreas também. Mas logo a gente deve ter mais algum corujão aí. A gente deve ter. Pô, eu não sei pra onde ir agora. Esse é o maior problema desse jogo. Tu nunca sabe pra onde ir, cara. Deixa eu ver se tem algo nas quests ali. Acho que eu tenho que ir pro Hunter Camp mesmo. Se aquilo tiver certo. Eu vou ter que encontrar aquele negócio pra você usar a abelha. Ó, oh, nossa! Caramba! Uau! Bolinho de chuva, espero estar contribuindo. Desculpe se errar ou enviar. Ô, bolinho de chuva, nada, mas tá ajudando muito mesmo. Nada errado, não errou nada. Que isso, eu tenho que agradecer. Todo mundo. A estaminatão, ó, subiu pras 4 horas e meia. A gente começou com 2 horas e uns quebrados aqui hoje. Muito obrigado por ajudar a estaminatão a viver, bolinho de chuva. Muito obrigado, muito obrigado. Tamo junto. 33 dias para o ano. Falta muito pouco. Muito obrigado, muito obrigado. Valeu demais. Todo mundo aqui agradece o apoio de todos vocês. Muito obrigado. Valeu mesmo. Se eu não li, inclusive, a mensagem de alguém, por gentileza, manda de novo que eu leio, pô. Porque a gente tava ali com um assunto ferrado dentro de Big Brother. Que coisa... manda pra nós aí que a gente responde. Pedro Brito. Fala, Kogu. 10 milênios com você, esse chat top. Contribuindo pra essa estaminatão viver pra sempre. Aquele abração de Recife, terra dos tubarões. Valeu, Predo Brito. Tamo junto. Novidades em breve. Coisa boa vem aí. Juanru, valeu pelo resub. Como é que era o negócio mesmo aqui da abelha, cara? Isso, era assim, ó. Isso aí. Era aqui. Ela arranca isso. Opa! Pô, muito obrigado. Valeu demais. Vem como anônimo aqui. Muito obrigado pelo apoio.
Valeu demais. Staminaton vive. Fomos para as 5 horas de novo. Staminaton vive. Tamo junto. Obrigadão mesmo. Valeu demais. Muito obrigado. E eu também acho que vai ser melhor passar com a baleia aqui, né, cara? Ah lá, não, é doido porque a baleia literalmente não passa por ali, mas ela passa à força. Pô, eu tô maluco ou ela tinha um tiro pra cima? Não, acho que esse é outro. Talvez a planta aqui. Não, talvez é o de fogo. Tony! E aí, Kogu, vamos tirar esse timer do vermelho. Valeu, Tony. Brigadão, cara. Muito obrigado. Muito obrigado, Tony. O Celo comentou. Celo XP. Fui eu, Kogu. O banco roxinho não deixa colocar nome nem mensagem. Vamos fazer essa estaminaton durar pra sempre. Valeu. Valeu demais. Celo XP. Obrigado. Obrigado pelo apoio de vocês. Todas esses crescimentos que a gente tem aqui no nosso trabalho na internet se dá pelo apoio de vocês. Muito obrigado, muito obrigado. Sem o apoio de vocês seria impossível, impossível mesmo. Não tem como. Muito obrigado, muito obrigado. Poxa, eu acho que eu vou ter que usar esse aqui, talvez. Como é que eu ativo isso? Eu já ativei isso antes em outro lugar. Pra mim era a planta, mas pelo visto não é. Era tipo uma cor trocada, tá ligado? Tipo, o vermelho vencia, acho que o verde. O azul, o vermelho, algo assim. Coisa, não? Sinto-me esbardia. Qual o modelo L mesmo? Modelo L. Putz. Qual é o modelo L? Ele tem umas letras. Cada um tem umas letras. É o Leviatã, não é? O senhor é um L? Caraca. Parece aquele som do King of Dragons. Não tem como controlar esse Shiryu aí, né?
foi. É isso, obrigado, Vitor. Agora, aquele ali que deve usar esse. E aí, Nath, tudo bom, Nath? Um abraço pra você, obrigado por sua presença. Talvez eu tenha que dar uma bicuda. Será que ele consegue quebrar o chão? O Galen LOL. Obrigado pelo apoio. Olha, olha que coisa maravilhosa. Puxa vida. Muito obrigado. Galen LOL, muito obrigado. Muito obrigado. Valeu demais. Stamina Tom vive. Muito obrigado. Muito obrigado. Bom demais. Muito obrigado. Ele não quebra não, senhor. Muito obrigado. Aí, ó. Estou travado no jogo. Mas a Stamina Tom está andando. Pô, deixa eu ver o que eu posso usar. Talvez esse aqui. O da venta. É isso. Agora o Malhão. Que anda muito engraçado. Ele anda todo serelepe, né? Olha lá. É muito engraçado essa transformação. Mas a minha favorita é o ninja aqui. Pergunta idiota pra resposta cretina. O Croj falou. Esse é o X? Em tese, Croj, nesse jogo você é um personagem que meio que usa um daqueles reloginhos dos Power Rangers e se transforma em vários personagens do Mega Man. Então, por exemplo, vira esse ninja, vira vários personagens. No primeiro, você jogava com essa roupinha que te transformava no X, e depois você ficava com a roupinha do Zero. Um Ben 10 de Mega Man, Fellows. Muito bem colocado, é. Morfador, é isso que eu queria lembrar, Vitor. Tu viu que eu travei, né? Pô, qual o nome daquele negócio? Ah, Morfador. Esse jogo ele se passa depois do Mega Man Zero, que se passa depois do Mega Man X. E esse personagem que eu tô jogando, ele vira outros personagens, porque a roupinha dele, o morfador dele, é baseado no do Axel. Axel do Mega Man X, que ele se transforma nos inimigos, lembra disso? Então é... E aí ele, aí no roteiro, ele é criado por uma espécie de releitura do Dr. Willy. Porque o Axel... Ele é muito baseado no Base. E o Base do Mega Man clássico é uma criação do Dr. Willy, né? Pra vencer o Mega Man. Mas o Zero também é uma criação do Dr. Willy, né? O Zero é uma criação do Dr. Willy. Um dos poucos jogos da série clássica que mostra isso é o de fliperama. Um jogo de luta de fliperama, quando você zera, acho que com Proto Man. Eu não lembro se é com Proto Man ou com Base. Você vê a silhueta do Zero... E o Willy criando, ele fala, ah, essa daqui vai ser a máquina perfeita pra destruir o... Talvez eu tenha foto disso. É uma das poucas vezes que você tem uma citação do Mega Man X no clássico, né? Outra no não canônico Mega Man e Base 2 de Wonderswan. Que um dos personagens vai no futuro e volta. Aí, ó. Você vê a silhueta.
Eu não lembro quem que fala isso, mas traduzindo o que tá dizendo é o seguinte: ah, esse robô aí com jeito de menininho e cabelo comprido vai ser o mais forte? Não me faça rir. Eu acho que esse você zera com Baze. Esse é o tipo de comentário esdrúxulo que o Baze faria, né? Não imagino o Protoman falando isso. Aliás, o Protoman, coitado do Protoman, o Protoman é tirado como vilão até hoje por causa do desenho que passava no SBT, né? Até hoje as pessoas pensam que ele é vilão, né? Então eu digo uma coisa, joguem Mega Man 3 do Nintendinho. Procurem jogar. Faltou zerar o Mega Man 3 pro seriado lá da do SBT entender. Não, o Protoman não é vilão, Felipe Paes. Ele não é. Ele não é vilão. Ele não é protagonista. Eu acho que o Baze seria o anti-herói. O Protoman é mais um lobo solitário. Ih, rapaz, eu não vou conseguir passar aqui, não. É, ah, tem uma descida. É com o Baze mesmo, né? É. O Baze, ele foi um robô criado pelo Willy pra destruir o Mega Man. É, ele tem muita inveja do Mega Man, mas eles se unem em vários pontos. Então você pode dizer que o Baze é o mesmo estereótipo do Vegeta, sabe? Ele é um Vegeta. Ele é um Vegeta que vira amigo sob determinadas circunstâncias, né? Ele é quase que um clone do Mega Man. O Protoman é irmão do Mega Man, foi o primeiro robô criado. O poder dele é o escudo. E a Roa é irmã do Mega Man, a Roa é de boa também, né? É uma personagem ali, de certa forma, central em alguns enredos. Cara, na real, o Gutsman, o Cutman são amigos do Mega Man. Mas é que eles foram manipulados lá pelo Willy em algumas oportunidades, mas quando você joga um jogo obscuro e muito bom de Mega Man, que é um anime de Mega Man praticamente, o Super Adventure Rockman, você vê lá que, como se passa depois dos eventos do Mega Man 1, o Gutsman, o Cutman, eles são amigos. Então eles ajudam o Mega Man nessa... É porque grande parte dos vilões, eles são reprogramados pelo Willy e usados pro mal, né? É raro quando ele cria alguns robôs. E aí, por exemplo, você tem o Iceman, do Mega Man 1, ele é apaixonado pela Hole, como fica demonstrado naquele Mega Man de corrida. E lá a gente descobre que o Quickman tem uma rivalidade com o Turbo Man do Mega Man 7, né? Porque os dois ficam competindo quem são os mais rápidos, mas eles nem são vilões, assim. Eles foram realmente manipulados ali, reprogramados, e depois que eles tomam uma surra do Mega Man duas vezes, eles ficam de boa, supostamente. Pô, eu... Não, essa personagem só deve parecer com alguém que eu tô pensando. Pô, é ela mesmo, pô. Ela é a... Nossa, é a personagem que eu joguei no Mega Man ZX. É ela, pô. Aí, esse é o morfador do Mega Man X. E esse é o morfador do Zero. É tipo um Medabots, né? Tem carinha de Medabots eles. O que você quer com esse modelo? Eu vim recuperar ele, eu não vou te dar. Eu entendi, tava imaginando. Nesse caso, você não me deixa escolha. É, tu joga com ela no jogo anterior ou com um garoto, né? Eu escolhi ela pra jogar. Se eu estivesse jogando com a menina agora, eu encontraria o garoto? É essa a sacada? Nossa, ela vai usar os dois, o Zero e o Mega Man junto? Ou eu tô loucão? Nossa, mas vai virar um inferno isso pra vencer. Digimons digitais, Digimons são... É muito Digimon isso. Diga é, matar o Majima. Diga é, sumiu o Teca.
Meio Cavaleiro Zodíaco também, né? Pim, pim, pim. Fica aquela pose, né? Aí pim, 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 pim. Né? A mochilinha do aplicativo abrindo e a armadura saindo. Pô, isso... Nossa, mas o... Isso não, é, não tem nada de Mega Man X aí, é só o Zero, pô. Que vergonha, que papia... Pô, coitado do X, o X vai ficar... Oh, oh. E eu? E eu não apareço na fusão, não? Porque isso daí é completamente o Zero, pô. Cadê eu? Tinha que ser os braços azul, pô. Os braços azul, o ombro azul, ela virou uma Ferrari, pô. Aê, terrorizando, meu amigo, tudo bom? Obrigado pelo sub, muito sucesso pra você, parabéns lá no YouTube, cara, tamo junto, tamo junto. Um abraço pra você, cara, obrigado aí pelo sub, valeu pela presença, tamo junto. Nossa, eu vou tomar um baile nessa luta aqui, pense, vou tomar um baile aqui. Pô, eu não posso trocar de roupa? Ih, eu não posso... Ah, posso, né? Ah, tá. Acho que foi meu controle me dando susto aqui. Pô, parece eu jogando, só fica apelando lá em cima. Ah lá, sou eu jogando. Nossa, que diabo de luta foi essa? Que luta. Pô, copiei o... Caraca, eu vou poder virar o Zero. Ô, Loison, obrigado pelo Prime, cara. Muito obrigado. Eufrazin, zin, zin, zin. Muito obrigado pelos beats. Saudações. Ah, gostou, Nick? Fico feliz que tenha gostado. Ah lá. É... O X ficou com ela, então. Vem cá, me diz uma coisa. Pera aí, eu não, agora tu vai ter que me explicar isso, seu Vitor. Ó, ainda bem que você não encontrou o Ômega no primeiro ZX, aí você vê uma luta difícil. Mas você tá querendo dizer isso dentro uma luta difícil dentro do ZX ou você quer dizer que esse jogo tá lendo o meu save do Mega Man ZX e por isso apresentou a menina? Na realidade, apareceu a menina porque eu escolhi o garoto ou apareceria a menina de qualquer forma? Ou o jogo tá lendo o meu save? Qual é a bruxaria? Porque eu escolhi o... Porque eu escolhi o garoto... Ah, tá. Ah, tá, entendi. Nossa, que bom então que eu fiz isso. Eu segui pela lógica, assim, eu pensei, ó... No outro jogo eu joguei com a menina, agora eu vou jogar com o menino. É igual eu faço com um Pokémon, todo ano em outubro eu jogo um Pokémon da linha principal. Então um ano eu jogo de menino, o outro eu jogo de menina. Esse ano eu não sei como é que vai ser. Eu acho que vai ser menino esse ano, né? Esse ano vai ser... Qual Mega Man mesmo? Acho que vai ser o... Aquele Mega Man coreano, né? Sun Moon. Sempre me vem nome coreano na cabeça. Sun Moon. Eles estão querendo ser o último Mega Man. O Ultimate Mega Man, né? O no... Meu nome é Mestre Albert. Olha o Willy aí. E eu decido como as coisas vão ser. Ih, rapaz. Ultra. Vou jogar Ultra. F...
Fellows. Geralmente eu jogo a versão definitiva dos games. Eu acho que é o Sun Moon mesmo. Deixa eu ver. É o Sun Moon mesmo. É, vai ser. Outubro. Outubro. Eu joguei em 2013, quando eu comecei essa tradição. Eu comecei pelo Yellow. Aí em 2014 eu zerei o Crystal, tudo em live. Aí foi quando eu peguei o meu primeiro e único Shine. Que não é Shine de história, é Shine de captura mesmo. E ano passado eu joguei o Alpha Sapphire. O Shiny Ligengar. Ah, Ligengar manja tudo de Pokémon, né? Foi o Idol. Foi o Idol. E aí virou, né? A Beedrill era a ponta fraca do grupo, mas era o Pokémon Shiny. E eu tinha que usar. Foi a ponta fraca. Mas tava lá pra fazer figuração. Mas era o meu Shiny. Nossa. Despencou o ônibus. Mas daí, depois dessa brincadeira, eu nunca mais encontrei um Shine. Nunca mais. E assim, a graça pra mim é encontrar o Shine por acaso. Né? Meu sonho é encontrar um lendário Shine ou um inicial Shine. Mas isso é... Esse é o meu sonho máximo em Pokémon. Aí, Peter, olá, Kogo. Assisti um dos seus últimos vídeos, confesso que foi muito prazeroso. Você estava falando sobre a questão de se divertir dentro do seu padrão e não de streamar, do streamer ou por pressão sociedade. Tenho 31 anos, casado, com um filho, e confesso que a maioria dos jogos, jogo no fácil ou médio. Hoje não tenho mais tempo para pesquisar horas e horas de como fazer para passar um chefão. E como você disse, tudo bem. É isso, Peter. Que bom que o vídeo foi útil. Ó... Pra, inclusive, aproveitar e dizer que esse jogo aqui eu tô jogando fácil. Porque o ZX, eu joguei ele da primeira vez no normal, e a experiência não foi legal pra mim. Geralmente, 90% das vezes, como eu faço conteúdo pra internet, eu jogo no normal. Nem no difícil, nem no fácil. Eu jogo no que o jogo foi programado. Só que o ZX, eu abandonei ele porque... Eu não tava sentindo que a experiência estava equilibrada. Então o que eu decidi? Vou jogar no fácil mesmo. É melhor eu zerar o jogo, me divertir, do que abandonar ele, porque não tô me dando bem com o equilíbrio do jogo, o balanceamento lá. E aí esse daqui eu nem pensei duas vezes, o Advent. Eu já comecei no fácil. Né? O dia que eu fizer vídeo desse jogo, eu vou só ter que acrescentar. Ó, gente, eu joguei No modo fácil, tá? Então tenham isso em consideração. Inclusive, é uma coisa que tinham me indicado quando eu comecei o ZX. O pessoal falou, Kogu, joga no fácil. Mas eu quis jogar no normal, e realmente aí depois eu entendi o porquê disso. Aí Rai, é Ray Oliveira ou Rai Oliveira, né? 1990, muito obrigado pelo Prime, tamo junto. Valeu mesmo. Acho que eles vão se aliar agora. Nossa, tem aquele primeiro... Aquele morfador, o Live Metal, que tá flutuando ali, cara. Parece um Vasco da Gama. Não sei por que me lembrou isso. Sabe, ele vai virar o Vasco. O avatar do Vasco. Tá ali. Poderia ter um hack desses Mega Man com times. Um Flamenguinho... O Vasquinho, o Palmeirinha, né? Todo aí você vira um timezinho, né? Mega Man, Bomba Pet. Você não vai tentar me parar? Não é pra isso que eu tô aqui. Ó. Pois é, o maior problema é isso, Vitor. Quando você cai num buraco, o jogo te resgata.
Pô, não precisava disso. Não precisava. Olha, agora o zero. Não precisava disso. Genial. Viu que encontraram o Shiny Reverso no Pokémon Gold? Não soube. No caso, é o Gyarados vermelho do lago, só que na cor normal. Pô, genial, cara. Não tem como não gostar de Pokémon. Muito bom isso. O Shiny Reverso. Muito bom. Muito bom. Kogu, qual tipo de jogo de Mega Man você acha que ainda não foi feito, precisa ser feito urgentemente? Mega Man clássico e Mega Man X Metroidvania. Tal qual o jogo de fã, que tá sendo preparado há décadas, né? Esqueci o nome. Mega Man X Corrupted, né? Corrupted esse. O mapa é livre, você não escolhe a fase, você vai até ela, entendeu? E troca de boneco, e tem bastante história, um jogo longo. Eu acho que é isso que falta muito. Agora... Eu queria passar ali, eu teria que trocar rapidamente de roupa. Vou tentar passar por ali. E o Mega Man clássico, eu sinto que o Mega Man clássico ele combina muito mais com um Metroidvania do que o X até, cara. Porque o Mega Man clássico tem aquela coisa dele ter o Rush, dele ter o Beat, dele ter vários apoios. E aquela armadura que ele mistura com o Rush. Então faz sentido você em um determinado ponto, por exemplo, você chega numa sala, você vence um chefe, o Rush foi capturado, você vence o chefe, o Rush, vamos dizer assim, entra no grupo e você pode usar ele para alcançar outras áreas e seria um jogo leve, né? Seria um jogo leve, não precisaria de uma história pesada, poderia ser um... Ih, não dá mais para refazer o bagulho. Poderia ser uma história leve mesmo, assim, divertidinha, tranquila. Yeah. Nossa, ele rebateu o ataque. Maneiro. Seria legal, né, Fellows? Também acho. Lojinha, o alto. Poder jogar com a Hole. E eu acho um esculacho a Hole ter como arma um aspirador de pó, tá ligado? Bagulho de limpeza. Pô, seria muito maneiro, assim, tipo... O Dr. Lai, ó, olha como é que seria maneiro. O jogo começa assim, clássico. O Mega Man foi sequestrado. Pronto. Proto Man foi ajudar o Mega Man e tomou uma surra. Aí o Proto Man chega pra Ho e fala o seguinte: Ho, só você pode ajudar agora. Toma meu escudo. A Ho pega o escudo. Ela não tem arma, né? Mas ela vai ganhar um escudo. O escudo, ela vai poder dar porrada com o escudo. Ou seja, vai começar num combate corpo a corpo. A Hole vai lá com o escudo e pá, pá. Ela não defende só com o escudo, ela dá porrada com ele. E aí, ao longo do jogo, a Hole vai encontrando armas. E ela vai no Dr. Light e ele equipa essas armas nela. Ela pega pedaços de chefes e inimigos que ela vence e crafta armas pra ela. Enquanto isso, estão tentando tirar um vírus que está no Proto Man. Um determinado ponto do jogo, o Proto Man está de volta ativa. Ele fala: não, eu não quero o escudo. Dr. Light, por favor, faz algo por mim. Aí isso você explica o sistema de craft do jogo. Aí o Proto Man tem uma nova jogabilidade, né, sem o escudo, porque o escudo está com a Hole. E aí você pode trocar pro Proto Man para jogar com a Hole. Ou entre a Hole ou o Proto Man. Então o Proto Man não vai ter nenhuma diferença tão grande, mas, por exemplo, o Proto Man ele pode dar aquela escorregada dele e acessar lugares, né? Que a Hole não pode. Você pode trocar tranquilamente, como se fosse esse jogo. Você escolhe aqui, a Hole vira um raio, vem o raio do Proto Man e você joga. Tá ligado? E aí, cara, num determinado em trechos do jogo, você joga com o Ed, que é aquele robozinho que dá item. Sabe, faz um bônus de brincadeira. Pô, seria um sonho isso.
Seria o Metroidvania perfeito, pô. Seria um sonho. Seria um sonho. Seria um sonho. Aí depois o Protoman ganha um escudo, sabe? De um Sniper Joe, por exemplo. Que é aquele inimigo que dá um tiro e se esconde. Aí, pô, vem o Baze depois. Aí tu faz mecânicas com o Tribble, que é o cachorro dele. E você ganha aquela armadura. Pô, mil coisas que você pode fazer, cara. Mil coisas. A Capcom não faz, pô. Não entendo qual é a da Capcom. Seria muito divertido isso. Cara, imagina a Hole descendo a porrada em todo mundo. Ia ser muito bom, cara. Pô, ia ser um Metroidvania maneiríssimo. Já tem a unidade monetária, que é aqueles parafusos. Tá lá o parafusinho, pô. E no meu mundo ideal seria com o gráfico do Mega Man 7. Ou do Mega Man 8. Sabe? Aquela pixel art. Nada de 8 bits. Chega de jogo de Mega Man 8 bits. Chega, já deu o que tinha que dar, né? Pô, Mega Man X7 estão fazendo uma versão 2D dele. E tá ficando maneiro. Eu sempre apertei essa tecla. Eu falei, o problema do Mega Man X7 não é por ser o X7. O problema é que ele é um jogo 3D. Se ele fosse 2D, ele seria bom. No, na pior das hipóteses, ele seria tipo Mega Man X6. Sempre apertei nessa tecla. Agora tem um fã fazendo uma versão 2D dele. E tá bem legal. Aquela fase dos aviões... Tem os aviões assim que você pula de avião em avião. É horrível no 3D. Aquela fase ele refez em 2D. Virou outra coisa. Pô, como é que eu vou subir aqui? Eu tô burro, eu tô distraído pela conversa. Mega Man 11 é bom, Urso Tédio. Só que tu sabe, Urso Tédio, que eu me lembro pouco do Mega Man 11 até, cara. Você acredita nisso? Ele saiu quando? Em 18. Ele saiu em 18. Eu lembro pouco dele, cara. Ele não bateu, não ficou muito preso na minha memória, não. Mas eu vou rejogar ele em breve. Eu acho que é porque eu joguei muito Mega Man do 1 ao 10, várias vezes. Aí quando o 11 saiu, ele ainda não foi o suficiente pra ficar preso na minha mente. Eu joguei no lanchamento ainda, né? Eu joguei sob circunstâncias caóticas, né? O Mega Man 11. Eu joguei ele na... Foi o quê? Foi... Putz, foi nas eleições de 18, então foi um período de eleição que é conturbado, né? Ah, vai votar e tal. Aí o meu monitor pifou. Caraca, meu monitor pifou. Era o lançamento do jogo. Foi assim... Como é que eu vou subir aqui? Ninguém tem pulo duplo, não? Pera aí, acho que eu consigo assim. Ou não. Não sei se é o jeito certo, mas... Consegui. Olha, o X6, ele é muito mal gostado pelas pessoas, mas eu prefiro o X6 ao X5. Pelo menos das vezes que eu joguei. Mas eu preferi. Apesar de que, assim, o X6, ele clama por uma ROM hack que melhore algumas coisas nele, né? Aquele negócio do bonequinho morrer na fase e você não poder resgatar ele, corta a alma. Eu gostaria de uma ROM hack daquilo. Seguimos por mais um mês contribuindo, Pedrão, sempre agradecendo a imensa ajuda que tive de você. Forte abraço. Tamo junto, Rock Farias. Imagina, que bom que você tá aqui, cara. Obrigado pelo seu apoio, por sua presença. Tanto tempo. David Lunes, boa noite, Kogu. Sou um grande admirador do seu canal, primeira vez na live. Abraço, abraço, David. Obrigado pelo carinho e obrigado por sua presença aqui. Valeu mesmo. Tamo junto.
Ah, tem uma home hack. Ah, esse chefe aí, ó, do primeiro ZX aí, esse subchefe. Ih, rapaz, Mega Man X agora. Aquela parte lá. Pera aí, quem que quebrava as coisas mesmo? Era tu, não era, cara? Ou não? Tá bom. Então vai com Deus, cara. Não tá, cara. Então você pode ir na frente. Errado. Tudo errado. Meu Deus, cara. Tudo errado. E nem volta o... O robô simplesmente não volta mais. Acho que eu matei ele, dane-se. Ele não volta mais. Ele não quer saber mais de ninguém. Então tá. Eu acho que é o senhor que quebra, né? É. E ela... É o bagulho que aumenta HP, né? Tô pronto pra me jogar no buraco. Cara, era melhor eu ter usado realmente o cara que dá o Shoryuken. Bum, e quebrava por baixo. Quer ver que agora o aloprado vai voltar? Ou será que não? O jogo já até dá uma vida ali. E aí, Kido BR, tudo bom, Kido? Hideki, muito obrigado pelos presentes, Hideki, muito obrigado, veio numa hora certa, porque disfarçou essa minha queda do nada aqui no buraco, cara, veio no momento certo, tirou o foco da atenção dessa queda, parece que eu tropecei na correntinha do Banco Santander, tá ligado? Oh, meu Deus. Ok, obrigado. A mulher! A mulher! A mulher! O importante é que pegou o item. O resto é história. O importante é pegar o item. É ou não é? É ou não é? Putz, um Uno do PS1, cara. A gente viu a capa desse jogo, a gente não entendeu nada. Tem um Uno, só saiu no Japão, um Uno de Play 1. Tem um Uno de caetinha. Só falta um super trunfo agora, pô.
8 entre 10 pessoas que nasceram na década de 80, 90 e gostam de carros hoje em dia, foi por causa do Super Trunfo. Gosta de futebol por causa de Super Campeões. Brinquedos que definiram destinos. Eu tenho um super trunfo de raças de cachorro. Que isso? Isso não é oficial, Cateuzinho. Tá de sacanagem, é oficial isso? Pô, é rinha de cachorro agora? Ih, olha lá, Doberman tem... Como é que faz? É a mordedura? Porque não tem horsepower. Como é que faz? Não lembro os atributos, sei que tinha peso. Com raça de cachorro, que loucura, cara. Nossa, é literalmente rinha. Cadê super trunfo de divindades mitológicas? Hã? Deve ter então também. Hades, vamos pensar, Hades versus Shiva. Aí assim, é na moral, cara. Ia ser na moral. Se é chefe sem carisma, é subchefe. Tinha isso na Elma Chips? Não tô lembrado não, Felos. Tinha mesmo? Esse negócio de... entidades... Nossa, eu zerei o Mega Man ZX com esse golpe giratório aí, cara. Deu pra destruir o chefe final só nisso. É muito bom jogar de zero. Eu gosto mais do gameplay do zero nesses jogos do que no oficial. Quer dizer, no oficial não, no original. Quer dizer, no original não, no X. Aí pronto, aí virou bagunça. 2-0 agora. Aí é loucura, pô. João Ablon, muito obrigado pelo resub, cara. Valeu demais. Muito obrigado. É o jogo do destino, onde os Mega Man brigam entre si. É super trunfo de Mega Man. Você não é meu inimigo. Quem é você? J. Paulo FH, muito obrigado por animar as minhas tardes conosco. Um forte abraço, valeu J. Paulo, tamo junto. Obrigadão pelo carinho. Muito obrigado pelo apoio. Ela ostenta, né? Ela mostrando lá que ela tem o morfador do Zero e do Mega Man. Ostentando essa menina. Pô, tá meio baixo esse som, cara. É meio desequilibrado. Fica alto aí, fica baixo. Esse daí é o Mega Man X, a essência dele falando. Então,
You dudes. Eu não sei. Ela quer destruir. Sabe quanto tempo esse jogo é depois do ZX mesmo? Dois anos, Bia. Poxa, esse é o último Mega. Agora que me bateu esse pensamento. Esse é o último Mega Man. É. De. Assim, Mega Man de lore dentro da franquia. É que começa lá no clássico pra mim. Porque aí só vai ficar o Star Force e o Battle Network, mas eles são um universo à parte. Então esse vai ser o final pra mim. Aí eu vou ter zerado todo, só vai sobrar a série Battle Network e Star Force, que é a sequência. Engraçado que o garoto quer descobrir quem ele é e o poder dele é se transformar em outras pessoas. Isto fala muito sobre a vida contemporânea em sociedade. Se bem que podia me dizer aonde Colchetes é a porta verde, né? Eu não me lembro de nenhuma porta verde. Podemos trazer o modelo V. Nós temos uma nova chave, áreas que você ainda não foi. Algo vai aparecer, estamos contando com você. Então ele vai me dizer onde tem que ir. Mas como eu chego lá? Bom, eu posso vir aqui, ó. No Labi Misteriosê. Eu acho que é pra lá, então, que é uma boa aí. Aí o som tá alto de novo. Boa noite, Kogu e todos do chat. Ótima live. Adoro os gráficos dos Mega Man dos portáteis. Pô, o DS tem uns jogos muito bonitos, né? O DS faz umas pixel arts muito boas. Isso precisa ser mais percebido, pô. Ah, são 4 anos. 4 anos. Isso é dito em algum momento no jogo, não? Ou fica, de certa forma, subentendido? Pô, o Order of Ecclesia é um jogo bem... Até mesmo uma apresentação bem diferente, assim, de Castlevania. Eu sinto que se tivesse saído mais Castlevania Metroidvania à época, a gente teria mais criações fora do lugar comum da franquia, né? É uma pena. É uma pena que o destino foi diferente. E eu não posso vir pra cá, achei que eu podia. Pô, alguém sabe onde tá essa porta verde, então, pra ir pra esses lugares? Ô, Evandro. Boa noite, Evandro. Obrigado pelo resub.
Será que tem algo aqui? Não lembro se é subir na floresta ou depois do trem. Vou fazer um pente fino. Google me pergunta passou batida, Érico perguntou. Você acha que tem espaço na indústria de hoje ou seria necessário um reboot da franquia? Ela aparenta estar esquecida e vivendo de clássico. Pô, eu acho que talvez, assim, na minha visão, a tragédia de Mega Man é que já há alguns anos ela esquece de viver de clássico. Ela vive de clássico no tocante de ser uma coletânea, mas ela esquece do poder que ela tem para se criar coisas novas. E talvez a Capcom falhe em observar que muitos dos jogos tão vendidos são jogos que fazem sucessores espirituais desses jogos antigos. Por exemplo, quando Mighty No. 9, que foi aquela excrescência, movimentou 4 milhões de dólares, a Capcom... Ah, tá aqui, ó. A Capcom deveria ter observado com um pouco mais de cuidado e visto que aquilo poderia render melhor. E de fato saiu o Mega Man 11. Saiu o Mega Man 11. Mas isso foi em 18. Já tem um tempo. Será que a gente vai ter um Mega Man 12? O que mais que vai ter? Vai ter um outro X? Vai ter um X9 pra gente fazer piada? Aí alguém vai e fala: ah, mas... Mas tem que ter coisa nova. Tem que ter coisa nova. Mas também pode ter coisa antiga. Entendeu? Tem o espaço para as duas coisas, né? Porque tem remake de Resident Evil 4, teve remake do Resident Evil 3. Não precisa ser necessariamente um remake, mas há espaço para outras coisas, né? Mas eu não entendo por que na estratégia a Capcom não faz, sabe? Pra mim é uma coisa meio misteriosa, assim. Eu não consigo entender a razão. E até onde eu sei, Mega Man 11 vendeu bem. Vendeu bem. Agora, também não adianta também lançar um jogo de Mega Man sem nenhuma inspiração. Isso ela já fez com Mega Man X7, o X8. Né? Aí, o é o mais vendido da franquia. Olha só. É o mais vendido da franquia. Ah, desculpa, gente. Eu achei o X8 bem... É. Sabe? Assim, eu não joguei ele numa época que eu teria nostalgia dele. Então eu vejo ele como um jogo bem abaixo do restante. Na realidade, Mega Man X eu sinto que vem perdendo muita força, né? Você tem o X1, que é genial. Você tem o X2, que é bom. O X3 é maneiro. O X4 dá uma lufada com a força do PlayStation 1. Aí no X5 desaba, no X6 cai mais um pouquinho, no X7 cai mais um pouco. Aí, assim, pra mim, o que tornou o X8 um pouco mais tragável é que ele veio depois do X7 e é superior a ele. Então, meio que o X8 é um alívio, porque depois do que foi o X7, o X8... dos males, o menor. Mas eu sinto que o X8 falta... Ó, eu, por exemplo... Eu não senti nenhuma vontade de fazer 100% nele, que eu sempre faço 100% em vários Mega Man. O X8 ele me dava um pouco de preguiça. É, eu sinto que a Capcom podia fazer melhor. A Capcom podia... Sei lá, posso estar erradaço, mas eu sinto que a Capcom podia ter feito melhor ali. É a Capcom, afinal de contas, né? Mas você vê que ela é um pouco perdida. O X3 é um Mega Man meio perdido.
Por mais que ele seja divertido, ele tem umas coisas que se... Por exemplo, aquela armadura dourada, né? É uma coisa meio doida, né? Meio trópega, assim. Ô, Julians, obrigado pelo resub, cara. Tamo junto. Obrigado mesmo pelo apoio. Não, é muito bom, Dom Magliano. Me comentaram aqui agora, Dom, que foi o Mega Man mais vendido. É um jogo bom. Ele é até um reboot, de certa forma, da série clássica. Porque... acho que eles queriam apresentar o jogo para um novo público, sabe? Então ele volta algumas casas não na história, mas no jeito de contar, em certos... Ele é ótimo para começar, né? Para alguém começar. Só que eu sinto que... Eu sinto que talvez a gente acha que a Capcom observa certas coisas, mas ela não tá olhando pra isso. Né? A gente pensa assim, pô, o jogo se saiu bem, vendeu, vai dar certo? Não. Pô, por muitos anos, o que a Capcom fazia como aniversário de Mega Man? Pegava um jogo de fã e usava aquilo como comemoração de aniversário da franquia. Nada contra jogo de fã, jamais, pelo amor de Deus. Jamais. Mas... pô. Né? O jogo do fã, ele vai existir. A gente quer algo... cap. Isso, o Street Fighter e o Mega Man. E eu acho que ela também fez alguma coisa. Eu não lembro se foi aniversário. Eu posso estar viajando nisso, vocês vão me corrigir. Mas teve alguma coisa com o Rockman 7 e o 8 FC. Que são... são remakes de Mega Man 7 e 8. Eu lembro que na época... Fazia muitos anos isso, eu posso estar viajando. Mas eu lembro quando eu joguei que eu tinha visto alguma coisa. Mas eu não lembro tanto assim. Agora, veja coisa engraçada. Sempre tem um logo em alguns aniversários de Mega Man, né? 25 anos e não sei o quê. A Capcom demonstra carinho com a franquia em certos momentos da vida dela, mas isso não se converte em jogo. A Capcom é uma empresa e ela quer lucrar o máximo, ela vai apostar o máximo nas franquias mais poderosas. Pô, mas Mega Man vendeu bem. Quantas cópias que Mega Man vendeu? Mega Man 11, vamos ver. Mega Man 11, porque ser o mais vendido não quer dizer muito, né? Em junho de 21, isso tem quase 3 anos depois do lançamento? 19, 20, 3 anos depois, 1,4 milhões de cópias vendidas. Aí vamos ver como o Resident Evil 3 Remake, que tem essa idade, né? Em 30 de setembro de 22, parece que vendeu 6,4 milhões de unidades, né? É um número bem maior, né? Bem maior. É que Mega Man é mais nicho que Resident Evil, né? Resident Evil é o carro forte da Capcom. Pode ser, mas... Resident Evil 4, quando saiu, foi criticado. Resident Evil 5 foi criticado quando saiu. O 6 é criticado até hoje. E no 7 voltou. Será que a Capcom não tem a visão de... fazer uma coisa semelhante com Mega Man? A gente precisa ser o status quo das coisas? Né?
É, o 7 foi criticado antes de sair, né? É, e a gente que tá na internet, a gente sabe que a internet critica tudo antes de sair, né? Mas o 4 foi criticado... O 5 e o 6 também depois que saíram, né? Pelo menos teve esse ponto diferente aí no... Eu acho que se Mega Man não é relevante pra Capcom, eu acho que tem muito a ver por decisões dela mesmo. E quem faz uma besteira pode fazer uma coisa boa, pô. Eu não sei, até hoje eu vou te dizer, eu não sei se foi uma baita ideia fazer esses Mega Man Zero, Mega Man ZX por parte da Capcom, sabe? Eu não sei se foi Ih, rapaz, foi embora o negócio. Eu não sei se foi uma grande sacada, não. Ah, eu discordo, Bia. Mas acho que é uma questão de gosto, né? Que a série Zero é a melhor da franquia. Eu acho que isso é uma questão de gosto. Eu não sei se isso se traduz em número de venda. Também não acho que foi uma decisão boa da Capcom ela lançar Mega Man 9 e 10 com gráfico 8-bits. Pra mim, aquilo dali foi... Pô, não gostei daquilo. Até hoje, eu acho que isso daí põe um atraso. Me pareceu uma concepção meio errônea por parte da Capcom. Tipo... Mega Man 9 e 10 vai ser em 8-bits, porque as pessoas têm nostalgia de Mega Man. Quer dizer... Me parece ser um pensamento meio limitante da própria franquia. Né? E, pô, o Mega Man 9 e 10 são maneiros. Mesmo pisando no freio em relação a algumas evoluções que você vê em outros Mega Man. Mas eu acho que teria performado melhor. Pô, a gente ficou anos sem Mega Man. Quando sai, ele sai naquele 8-bits. Sei lá, sabe? Eu acho que Mega Man é poderoso demais. Poderoso demais. E penso que... Se a Capcom não vê o poder dela e o que ela pode lucrar com isso, azar dela. Sabe? Porque é uma IP muito boa. Inclusive pra faixa etária que hoje em dia compra jogo. É. A gente sabe que às vezes empresa não tem as melhores decisões. Né? Que às vezes nem pesquisa muito. Nem conhece o próprio público do jogo. E eu temo que isso possa ser a realidade da Capcom, né? Mega Man 64, Mega Man Legends, pô, eu achei interessante essa proposta. Ela poderia ser expandida. Porque é um Zelda de Mega Man. Zelda de Mega Man. Mas eu acho que não vendeu muito. Eu acho que, na realidade, decepcionou algumas pessoas, porque eu acho que tinha gente que queria uma experiência Mega Man clássico e não a teve. A gente tava falando esses dias que isso rolou com o Paper Mario. Muita gente no GameCube, por exemplo, adquiriu o Paper Mario imaginando que era um jogo clássico de plataforma de Mario. E não era. Era Mario RPG. Porque, beleza. Hoje a gente tem New Super Mario Bros., a gente tem Super Mario Land, né? 3D, todas essas coisas. Mas houve um momento ali, cara, que pô, a pessoa comprou o GameCube, o que ela tem? Super Mario Sunshine. E existe um grande nicho de fãs de Mario que gostam de plataforma. Eu prefiro os de plataforma, básico, por exemplo. E ficaram meio carentes. E muita gente não entendeu a proposta do Super Mario Sunshine. Ele é um jogo um pouquinho diferente dos outros dentro da franquia toda. Ele é meio... Porque o Mario 64 é evidente que ali é um hub. Tem os quadros e tudo... Mas o Mario Sunshine, isso é mais expandido, isso é mais aberto. Então, ficou um lugar meio...
entendeu? As pessoas queriam... Aí elas viam o Paper Mario lá do GameCube, opa, plataforma. E quando compravam, se decepcionavam. Isso aconteceu um pouco com Mega Man Legends. Mas eu não coloco a culpa... Eu não coloco a culpa no fã, no cliente. Pra mim, isso é burrada de marketing. É uma equipe de marketing ruim. E até hoje você tem problema de encontrar equipe de marketing que é boa, né? Tem gente que... às vezes você comenta com uma pessoa anônima que trabalha com qualquer outra coisa no Twitter e ela tem mais percepção de marketing de Instagram, por exemplo, do que agências. Agências estabelecidas. Sabe? Tem gente hoje dentro de agências de publicidade que ignoram completamente o poder de um Reels do Instagram. Sabe? Ignoram. Ficam, às vezes, achando que stories ainda tem a mesma força que tinha antigamente, por causa de linkzinho e tudo. Viaja. Viaja, viaja. Né? Então, acho que, às vezes, se um Mega Man Legends não emplaca tão forte, muitas vezes é por causa do marketing. Vamos pegar o YouTube? Você pode ter o vídeo mais pique do YouTube. Você pode fazer um vídeo maravilhoso. Mas se sua thumb é uma droga, se seu título é qualquer coisa, quem que vai clicar pra ver? Ao passo que às vezes o vídeo não é tão bom, mas a thumb é tão boa e o título é tão bom que as pessoas podem até se arrepender de ter clicado, mas elas entraram pra ver, elas deram uma chance. É a mesma coisa. Então... Os caras lançam um Mega Man e não explica do que se trata. Quem que vai comprar? Quem que vai jogar? Né? Aí depois, o jogo não deu certo. Pô, não deu certo porque uma cacetada de desenvolvedor ficou sem dormir semanas para lançar um jogo e a equipe de marketing fez burrice. Né? Fez burrice. Bruno Monkey, Kogu, um criador de conteúdo, falou que voltou a ter vontade de jogar videogame graças a você. O nome dele é Lee Genga. Isso só mostra quando você é incrível. Pô, o Lee Genga tava comentando, conversando aqui com ele hoje. Eu fiquei sabendo que ele comentou do Cogumelando no vídeo dele. Eu falei, ó, vou assistir esse vídeo, tô curioso pra ver. Um abraço, Bruno, pro Lee também. Tá, de repente tá até aqui ainda no chat. Vai ficar muito feliz com o que você falou também, Bruno. Tamo junto. Obrigado a todo mundo por todo o apoio, presença. E esses diálogos aqui que a gente tem... que dão origem a muitos dos nossos vídeos, né? É, a gente faz isso em conjunto. Hoje a Nintendo fez certo, tem Marios para todos os gostos. Exatamente, Lucas Gomes Arte. É por isso que quando alguém fala assim, Mario é tudo igual, essa pessoa não sabe o que ela tá falando. Ela não busca... E é normal não saber o que tá falando, gente. A gente assina a vida o tempo inteiro. Mas apenas não buscou conhecer os Marios, não teve a boa vontade... É uma opinião que vem do fígado. Porque a opinião não precisa vir do coração também. Porque às vezes a opinião do coração, ela faz vista grossa. Ela defende coisas indefensáveis. Mas quando ela vem do fígado, ela culpabiliza o certo. Ela critica o que não tem erro nenhum. Então espera-se que, no mundo ideal, as opiniões venham da cabeça. Mas isso é... Pô, pelo amor de Deus, não é assim que o mundo gira. Então sempre que a gente bate com uma opinião de qualquer pessoa, seja com 2 seguidores, seja com bilhões, a gente tem que passar isso por um crivo e ver se faz sentido mesmo. Então, quando alguém fala, Mario é tudo igual, pô, pelo amor de Deus. A franquia Pokémon são todos iguais? Não, que isso. Se você pegar um recorte histórico, pode até... A gente pode até entender. Tipo, Pokémon do fim dos anos 90 até a década de 10 é tudo igual, por isso, isso, isso. Mais ou menos, mas a gente entende o raciocínio. Agora, a franquia Pokémon não é, porque tem o Mystery Dungeon, tem Pokémon Snap, que é super original, tem Pokémon clássico, tem Pokémon de pinball, tem o Pokémon Ranger. As pessoas não conhecem. A maioria das pessoas acham que é tipo assim... Pokémon, temos que pegar. Mas não, pô. Tem um Pokémon, o Conquest.
que ele é um Final Fantasy Tactics de Pokémon, com história e tudo. Tem Pokémon roguelite, vamos dizer assim. O famoso roguelite, que é o Mystery Dungeon, que é baseado, é dentro daquela ideia daquele chocobo de dungeon que tinha no Play 1. Que isso, pô? Sacou? Tem várias, tem o Pokém, que é um Pokémon de pancadaria, tem o Pokémon Stadium, tem o Pokémon XD, que é esquisitaço. Tem Pokémon de cuidar de Pikachu, o Ryu Pikachu, cuidar entre aspas, né? Ele é que cuida de você, se você der mole. Então, esse modelo de negócios é tipo um modelo de negócios do Mario. Mario Tênis, Mario Golf, Super Smash Bros, New Super Mario Bros. Aí tem os jogos de Yoshi, tem jogo de e não sei o que, Mario Kart, Mario Nicho 3D, Mario, hoje o Nicho RPG, não sai há algum tempo, mas o Paper Mario. Pô, tudo encaixadinho, tá ligado? Então não é. Ah, mas então, Kogo, Mega Man é tudo igual. Aí, isso poucas pessoas falam. Mas Mega Man do 1 ao 6, eles são graficamente parecidos pra caramba. Mas em que momento nasceu essa coisa de Mega Man é tudo igual? Mega Man 9 e 10, que veio em pixel art, de 8 bits. Porque já tinha do 1 ao 6, assim. Sabe? Não é tão verdade, mas existe uma lógica dentro do Mega Man. Só que Mega Man também diversificou a sua franquia com a série X, com a série Battle Network, com a série Legends. Só que o Mighty No. 9, ele mostrou pra gente que talvez muitas criações dentro de Mega Man tenham sido bem conturbadas. Bem conturbado. Assim, tudo conturbado ali, né? Mas, em linhas gerais, esses reducionismos que a internet fala, às vezes eles passam muito longe da realidade, sabe? Assim, existem vários reducionismos. Vários reducionismos. E por mais que seja bom para explicar um ponto, eles, às vezes, nos afastam muito da realidade. Às vezes é próximo da verdade, mas às vezes afasta, sabe? Uma franquia que ninguém fala que é tudo igual é GTA. Eu amo GTA, mas GTA, até o GTA 4, o 5, que foi um ponto de partida para uma nova era, assim como GTA 2 foi o fim de uma era. Mas GTA 3, o Vice City, o San Andreas, o Vice City Stories, o Liberty City Stories, ele tem muitas coisas em comum. E o 4 também tem. No 5 eles tiveram uma baita visão absurda. Por que que GTA V é tão bom? Porque GTA V entendeu que a história é fundamental. O GTA IV, ele tem muitas críticas. Por quê? Porque a história dele é cheia de filler. Ah, vem cá, irmão, mata aquela pessoa absolutamente aleatória pra mim e um abraço. Aí você vai lá e mata e aquilo não serve em nada na história. Você vai no GTA V... A ida do Trevor para Los Santos é tipo véspera de eliminação do Big Brother. Você fala assim, meu irmão, quando esse maluco chegar lá, vai dar uma merda federal. Putz. Então, todas as paradas... É raro você ter uma missão no GTA V que ela não agrega em alguma coisa. Porque como são três personagens, eles têm espaço para trocar personalidades, né? Eles mostram a personalidade deles no trato. O GTA IV começou a fazer isso com o Bruce, o Roman. Hey, let's play bowling. Aquela, vamos jogar um boliche, vamos no strip club lá no GTA IV. Mas aquilo é uma coisa que fica meio chata no meio do caminho. Não soma tanto. Aí no GTA V eles melhoraram. Eu acho que o GTA 6 ele vai mudar muita coisa em questão de gameplay, de espacialidade, né? E eu acho que o GTA, se ele tiver uma figura genial ali, a coisa melhora ainda. Existem figuras geniais, sabe? Quando a gente... Eu não preciso dizer quem fez, mas certa feita, um cara que já foi presidente da Nintendo, né?
Ele virou Noites em Claro para conseguir encaixar um mapa de um outro jogo dentro de um outro jogo. Ele descobriu uma forma de compactar o dentro do cartucho e respeitar os limites ali. E teve um Pokémon que saiu, a melhor coisa desse Pokémon, graças a isso. Sabe, essa boa vontade, essa genialidade. Assim como até esse mesmo cara fez o Super Smash Bros. Melee ser lançado a tempo, né? Então, assim, eu não preciso nem dizer quem é que vocês sabem muito bem aí, ó. É uma pena, né, Peterson? Ontem eu tava pensando, e se o Ata tivesse vivo até hoje? E se ele tivesse ainda? Como seria? Porque é um cara lendário. Lendário. Pô, tá ligado? Alguém jogou Yakuza Like a Dragon? Quem aí já jogou? Tem um minigame no Yakuza Like a Dragon que você gere uma empresa e tem uns funcionários que é bronze, outros ouro, e tem uns funcionários que, tipo assim, o bagulho acho que é um arco-íris, assim, tipo um platinado bizarro, assim, level máximo. Pô, esses caras... Ô, Toloi Games, quase um ano de Staminaton. Esse recorde vai entrar pra história do canal. Sucesso, Kogu. Valeu, Toloi. Muito sucesso pra você também. Tamo juntasso. Obrigado pelo carinho. Valeu mesmo. Tamo junto. Você encontra na história dos videogames, você encontra esses profissionais que têm esse grande nível. Tá ligado? Esse Platinum, assim. Os caras estão em outro nível. Não. Eu não sei o que define isso. Ô, Kusanagi, valeu pelo Prime. Tamo junto, cara. Valeu mesmo. Os caras estão em outro nível. É imbatível. É algo diferenciado. Então, quando você encontra boas ideias, uma boa equipe, e quanto mais figuras assim você tem, pô, qualquer coisa fica maravilhosa. Pô, eu já não vi esse maluco antes, Bifrost, talvez... Eu já vi esse cara em algum lugar, esse chefe. Aí, Alex 96. Meu Deus. Olha essa espadinha trabalhando. Meu Deus. Meu Deus. Eu sou o que está sendo exterminado? Se eu tivesse vencido com outra arma, ele teria sido cortado ao meio? Acho que não, né? Caraca. Pô, eu vou virar ele? Eu vou virar esse... Meu Deus do céu. Que isso, gente? Não, tá de sacanagem. Pô, virou Mugen. Tá ligado aqueles Mugen que tem um boneco gigante, outro pequenininho, tudo torto, um assim meio de lado do Dragon Ball? Meu Deus do céu, cara. Olha o porrilhão que é o bicho.
Caraca. Ele nem passa na porta. Ah, agora vai ser hora de usar ele. Que loucura, cara. Deixa eu ver o que mais o pessoal comentou aqui. Crocodilo com problema de coluna. Tá usando o glitch do escudo do Mega Man X6 ou Lucas Gomes? Me conta essa história aí. Como é que é esse glitch aí? Eu não conheço. Cara, descobri que meu PC roda emulador de Play 2. Me recomenda algum jogo desconhecido de Play 2? Genji. E Blood Will Tell. Pre-Killer. Que tal esse? Dá uma experimentada depois. Oi, Kogu, minha primeira vez por aqui. Eu amo demais um RPG chamado Ultima 8, que em 92 já tinha sistema de noite. Podia matar quem quiser, conhece? Eu conheço por cima, PM Bonaldo. Eu conheço mais os Ultimas antigos. Eu não sabia que tinha essa coisa de poder matar quem quiser. Que legal, é um resgate ao Ultima 3, né, Bonaldo? Porque o Ultima 3, você podia realmente, assim, você tinha uma grande liberdade. E eu sinto que, de certa maneira... Olha isso. Nossa. Meu Deus. Eu sinto que, de uma certa maneira, o Ultima 4, com aquela coisa que é uma baita ideia, né? A quest do Avatar. De certa maneira, foi uma forma de frear isso, né? Esse grande avanço. Mas interessante saber que eles voltaram. Nisso. Eu só realmente conheço, posso dizer que eu conheço bem, até o Ultima 4. Porque eu zerei, até aí eu zerei. Os outros eu ainda não tive oportunidade de conhecer a fundo. Incluindo aqueles 3D. Né? Acho que é o Underworld, né? Se eu não me engano. Quando você usa o Guard Shell com zero, ele dá dano por frame nos bonecos. Aí, tipo, tu sai descosturando aquele tipo de dano. Arrebentando no... Legal. Maneiro. Ih, não tá funcionando mesmo. Só depois que dá pra voltar aqui. Aí do lado tem um que funciona. O jogo da minha vida é Final Fantasy Tactics. Você tem alguma recomendação de jogo desconhecido nesse estilo? Tem, André. Não sei se são tão bons quanto, tá? Mas tem o Roshigami do Play 1, que é uma cópia do Tactics. Tem o Vandal Hearts 1 e 2. Tactics Ogre, que é um jogo que deu muita origem ao Final Fantasy Tactics. Eu indico jogar o do PSP ou esse remake. Já saiu o remake, não já? Acho que já saiu. E tem também um... Bom, Pokémon Conquest, se você gosta de Pokémon, que a gente tava falando agora há pouco. E tem também... Como é que é o nome dele, cara? Pô, tem o Valkyrie Profile de Nintendo DS, que é tipo, é tático, tipo Final Fantasy Tactics, mas é bem difícil. E tem o Shining Force, a franquia toda, mas o Shining Force 3 é o que tem a história mais evoluída. Porém, o jogo é meio feio. A grande tragédia é que ele é feio. Feio. Mas é muito bom. São 3 CDs com... as histórias continuando. No ocidente ele só veio um CD, então tem que jogar a versão japonesa traduzida. Vários personagens entram no grupo. Bem interessante, uma história bem legal. E acho que é o Shining Force mais adulto, né? E acho que é esse, acho que são esses. Eu até teria outros jogos de estratégia para indicar, mas eles começam a sair do escopo estratégico do Final Fantasy Tactics, né? É tipo, entra numa zona mais Fire Emblem, né, Langrisser, que são bonequinhos. Não são unidades. Unidades não, melhor dizendo, personagens, mas são unidades. Né? É outro tipo de estratégia.
Queria ver aquele jacaré subindo isso aqui. Ou passando aí por esse reguinho aí, ó, no corredor. Não, eu nunca joguei o Zone of the Enders. Ele travou na época muito aqui. O PC não conseguiu rodar ele. Pô, ele volta com o piloto do Vic Vipe. Caraca, que loucura, cara. É, essa daí eu não sabia não, pô. Que loucura é essa? Aonde é o melhor jeito de jogar o Zone of the Enders? Tem na Steam? Tem o remaster, né? É. Pô, eu vou botar na minha wishlist, ver se fica em promoção pra eu conhecer essa franquia aí. O pessoal fala muito bem dela. The Vesp, muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Valeu pelo Prime. É, aqui acho que não tem nada. R$150, só em promoção mesmo. Você chegou a jogar também o Suikoden Tactics do PS2? Ainda não, Pablo, ainda não joguei. Ainda não joguei. Tô devendo. Tô devendo. Seu nome é Pablo ou Esquimó? Achou que era com você? Vale a pena jogar a franquia Suikoden ou só um e o dois? Só um e o dois, Wellington. Espera sair o remaster. Não joga ainda não, deixa sair o remaster. Mas assim, Suikoden é um... Tem o primeiro jogo, ele é bom, o dois é Platinum. É um jogo espetacular, um ponto de luz no universo escuro. Mas depois dali a franquia... É, perde o freio da bicicleta e a ladeira abaixo. Sabe? Sim, o Suikoden 3, você até encontra elogios dele na internet. Mas, na minha opinião, são pessoas que jogaram na época, que do começo do PlayStation 2, que se empolgaram com as belezas do 3D. Mas, na minha experiência... Sim, e quando me perguntam o que eu acho do jogo, eu vou falar a minha experiência com o jogo. Eu não vou falar o que os outros acham. Eu vou falar, tipo, o que eu acho dele, né? Acho que é o certo. É simplesmente um dos piores RPGs que eu já joguei na vida. É um tédio sem fim. O Suikoden 3. Você revê a mesma história 4 vezes. De 3 a 4 vezes, depende se você... Eu fiz 100% nele. Você revê a história é minúscula, você revê ela em ângulos diferentes, o boneco é lento, os cenários são vazios, e é cheio de luta aleatória, o combate é meio maluco. Meu Deus do céu, cara. E assim, tem uma personagem no jogo muito boa, mas ela infelizmente tá no jogo errado, tá ligado? Tem uma personagem muito maneira lá. Outros personagens são completamente genéricos. Não à toa, o criador original de Suikoden não é creditado nesse jogo. Deu treta. Eu acho que ele meteu o pé, que ele viu a esbarja que aquilo estava sendo. A Konami quis forçar a barra e ele largou a franquia para sempre. Não tá hypado com Eiyuden Chronicle 100 Heroes, não? Não. Não tô, pior que eu não tô, Esquimó. Não tô. Eu tô com o remaster do 1 e do 2. Mas o Eiyuden eu não tô, não. Não, pior que ele saiu em 2000, eu acho, ou 2001, da Konami. Aí, agora, 20 anos depois, ele tá vindo com esse jogo, mas eu achei o jogo um arroto, Suikoden 2, pelo trailer. Eu tô falando do trailer, né? O trailer foi um arroto do Suikoden 2. Tipo um Suikoden 2 com outros atores. Eu não quero um Suikoden 2 novo. Eu quero outra coisa, né? Aquele jogo gratuito que saiu, eu achei muito, muito sem sal. Em alguns pontos eu achei até amador. Achei muito ruim mesmo. Eu tentei jogar com toda a boa vontade do mundo, mas não rolou. Eu tô achando que vai ser um jogo bom, o Eiyuden Chronicles. Eu acho que vai ser um jogo bom. Mas vai ser mais um jogo. É, o pão com ovo mesmo. Mais um jogo.
Mais um jogo aí pra ficar aí na... na Steam tomando poeira. É, aqui eu já vim, né? Pô, esse era um atalho, então, pra vir pra cá. Não, pô, peraí. Era um atalho? Ah, eu tinha quebrado com outro cara, realmente. Eu tinha conseguido passar aqui. Mas eu quero estar errado, eu quero que seja um jogo espetacular. Pô, eu adoro estar errado. Mesmo. Se eu tô errado sobre esse jogo, significa que vem coisa boa aí. Mas eu não vou comprar no lançamento. Se sair no Game Pass... Ah, moleque! Vamos jogar, vamos jogar. Vamos curtir essa brincadeira. Mas se não, não. Vai sair no Game Pass mesmo, né, Matheus Cury? Isso foi permanentemente confirmado, né? Então eu vou jogar no lançamento. Tem que achar outra porta agora. E aí, Condão, tudo bom? Ah, é aqui eu ainda não tinha vindo. Olha o Kosaki aí. Tava rolando no Twitter uma brincadeira da galera compartilhar qual jogo, na opinião deles, tinha uma trilha sonora sem nenhuma música ruim, Dom Magliano. Pra você, qual seria esse jogo? Final Fantasy VI. Final Fantasy VI. Nenhuma música ruim. Acertou em tudo. Pô, e aqui, ó. Eu tenho aqui, inclusive, Final Fantasy VI, o CD. Foi um presente de um amigo. Final Fantasy VI. Acho que Final Fantasy VI, pra mim, é a melhor trilha sonora. Se eu fosse pontuar as melhores trilhas sonoras, eu colocaria colocaria Final Fantasy VI em primeiro lugar, Final Fantasy IV em segundo, Final Fantasy VII em terceiro. Como as melhores trilhas sonoras. Isso nas suas versões originais, né? Assim, no Super Nintendo pro 6, no Super Nintendo pro 4 e no PlayStation 1 pro 7. Pô, eu botei a roupa e ele me tirou a roupa. Olha lá. Gêmeos. A versão de PS1 do Final Fantasy VI, o problema é o loading mesmo, é o loading. Engraçado que eu tenho essas versões, eu joguei no Play 1 na época. Como eu tinha que alugar o Chrono e o Final Fantasy, e eu tinha esses jogos em casa pra me divertir, eu nem percebi o loading, cara. Eu nem percebi o loading. Te juro, não percebi. Eu acho que a minha alegria era tanta de ter em casa que eu nem percebi. Hoje em dia, se eu for jogar, provavelmente eu vou ficar maluco. Se eu for rejogar, eu vou ficar louco. Pô, eu não entendo por que eu tenho que trocar de roupa nas cutscenes, pô. Aí fica uma doideira. Toda hora eu tenho que trocar. Ah, Kingdom Hearts eu joguei o primeiro do Play 2. Eu gostei, pô. Eu fiz quase 100%. Se não fiz, 100% nele. Eu acho que eu não cheguei a fazer, não. Mas eu peguei os dálmata. Tudo. Gostei, gostei do jogo. Gostei mesmo. Tales of Will. 6 meses, Kogu. Adoro suas lives. Mas, Kogu, qual a sua relação com a série Tales of? Abraço. Minha relação com Tales of Will? Tales of. Queria jogar muito Tales of Phantasia, mas os emuladores no fim dos anos 90 não faziam funcionar. Usei SNES, precisava de um pack gráfico. Acho que o SNES 9X no começo dos anos 2000 precisava também.
Eu só fui, de fato, jogar o Tales of Phantasia no PlayStation 1, muitos anos depois, apesar de ter a versão péssima do Game Boy Advance, mas eu só fui jogar na de PlayStation 1, traduzida por fã, zerei no ano 2013. O jogo foi bom, mas o Tales of Phantasia foi uma grande decepção pra mim. É um jogo que, quando você vê o desenvolvimento dele, foi conturbado. A culpa não era do jogo, a culpa é das minhas expectativas. É um jogo que ele tem personagens muito legais, uma história que até certo ponto é muito boa, depois fica muito confusa. Você vê ali o ponto de quebra, porque quase que Tales of Phantasia não sai. Numa dimensão paralela, Tales of não existe. Pode ter certeza disso. O Motoi Sakuraba segura as pontas ali com a trilha, porque chega numa hora que tu dá dois passos, é uma luta aleatória, e as lutas... O começo do sistema de luta do Tales of Phantasia, e no Super Nintendo é pior, mas no PlayStation 1 já é melhorado. É muito complicado, é muito cansativo, porque ele demanda a sua presença ali, jogando. E você dá três passos, é uma luta, galeria Moria, quem já jogou sabe. Mas eu não larguei a mão do Tales of. Eu joguei no PlayStation 1, antes de ter zerado o Tales of Phantasia, o Tales of Destiny, eu gostei bastante. Não cheguei a zerar, mas gostei. O Eternia eu não achei. Acho muito bonito. Eu vejo que Tales of... hoje em dia, a minha visão, hoje em dia, de Tales of, é uma série que tem uma das histórias mais bonitas de qualquer saga. Não é a história do jogo, dos jogos que eu quero dizer. Tô falando a história da série. Porque era um patinho feio que usou maquiagem e se harmonizou. Ou seja, o jogo saiu todo errado, o jogo é todo quebrado no Tales of Phantasia, mas conseguiu se vender por música cantada na abertura, por gráficos bonitos, patati patatá. Né? Então, quer dizer, ele conseguiu se vender, mas o mais bonito é que, apesar de um começo com um pé esquerdo mesmo, essa série hoje em dia é um dos... Oh, bacana, Rod. Muito obrigado pelo Prime. Muito obrigado. Tales of, hoje em dia, é uma das franquias mais importantes de RPG japonês no Ocidente. Acho que ninguém tem dúvida disso. Saiu de um nicho e se tornou muita referência. E vem sobrevivendo com uma longevidade invejável, né? Lançando jogos constantemente... Jogos desejados, como Tales of Arise, recentemente. As pessoas queriam jogar. Poucos jogos oferecem essa possibilidade de você ter um jogo meio anime, em 3D, um de RPG, que não é uma parada online. Né? Genshin Impact não conta, porque é outra história. Mas um jogo nesse sentido. O sistema de batalha aprendeu com os erros, foi melhorando muito. E o Tales of, ele consegue uma coisa dentro dele que poucas franquias conseguem. Ele cria nichos dentro dele. Ele cria nichos. Então você tem uns jogos meio obscuros dentro de Tales of, como na Kiriri Dungeon e tal. Isso é muito especial. Então a história de um jogo que veio de um buraco e hoje é uma referência, é muito maneiro. Eu sinto que Final Fantasy, por exemplo, perdeu muita relevância com os anos. Por mais que eu me amarre em... Por mais que eu me amarre em Final Fantasy, eu não posso negar. Perdeu relevância. Perdeu relevância. Dragon Quest não consegue estar tão sólido no Ocidente. Tales of é sólido no Japão e no Ocidente. Então, nesse ponto, ele supera. É uma franquia que eu quero zerar todos os jogos. É uma franquia que eu quero zerar todos os jogos. E sabe uma coisa que fez muito bem a Tales of? Ele não tem número. Só o número dentro das suas subséries. Mas ele não tem número. Isso é muito bom. Porque um dos problemas com Dragon Quest Final Fantasy, na atualidade, é assim... Mas, Kogu, eu preciso, para jogar o Final Fantasy XIII, eu tenho que jogar os outros 12?
Muita gente não me pergunta, ou não pergunta para os outros, não sabe disso. Então não joga. Porque pensa, putz, que franquia enorme. Que franquia gigante. Eu não vou jogar 13 jogos para jogar esse aqui que lançou. O Tales of, ele já é Tales of Phantasia, Tales of Destiny, Tales of Destiny 2, que na realidade é o Eternia, Tales of Destiny 2, que é o 2 real, Abyss, tem o Arise, é, o mais recente, tem o Vesperia, tem o Berseria, enfim, as pessoas, o Symphonia, as pessoas vão lá e pegam o jogo, não vê o número, né? Porque o número faz as pessoas acharem que é uma sequência, que a história continua. É até por isso que eu tava teorizando esses dias aqui no chat, que alguns jogos hoje em dia largaram a mão de usar número. Eles usam subtítulos. Talvez seja por isso. Uma questão de marketing mesmo. Homem Hidratado, muito obrigado pelo Prime. Sempre acompanhando no look. Obrigado por me lembrar de beber águas. Vale a pena jogar todos os Final Fantasy mesmo. Eles mudam muito entre si. Mas vale a pena. Eles mudam muito, né? Mas vale a pena. Justamente talvez por isso. Porque muda muito entre si, né? Tautológico. Eu decidi jogar no DS mesmo. Tautológico. Eu consegui deixar o gráfico do DS igual ao do celular. Só que eu tive que encontrar o emulador certo pra isso. Então eu uso uma versão japonesa do Desmume, que só melhora o serrilhado, deixa o gráfico igual do celular no cenário e não altera os sprites dos personagens. Então, no final das contas, fiz uma gambiarra com tela. Eu vou jogar no DS mesmo. Quando eu lançar um vídeo disso, eu até falo um tutorial pra vocês certinho, para e passo. Ou lanço pro vídeo de apoiador, né? Que eu tenho... Pra quem é membro do YouTube e quem tá no Apoia-se, vocês ganham um vídeo extra todo mês. Nesse mês deve ter uns 2 vídeos pra vocês. E ali eu consigo, por exemplo, tratar de assuntos que eu não consigo tratar no canal principal. Como, por exemplo, ensinar as pessoas a emular fliperama com qualidade, né? Eu tenho muitas limitações no canal principal, não posso fazer isso. Pô, interessante, né? É uma musiquinha de ninja aqui, né? De samuraizinho. Bem bolado, bem bolado. Legal. É maneiro o design do bicho. Kogu, recentemente você jogou bastante o Dragon Quest X e o 14. Esses MMOs entraram no seu top 3? Só o Final Fantasy 14. Dragon Quest X, não. Na realidade, eu não sei te dizer... Assim, acho que meu top 3 ele seria TS Online, Ragnarok Online em primeiro e o Final Fantasy 14 aí no segundo. Mas o Final Fantasy XIV é muito superior ao Dragon Quest X. Muito superior mesmo. Na realidade, o Final Fantasy XIV, ele é um jogo que ele beira a perfeição. A única falha dele são os fillers. Se não tivesse aqueles fillers, seria magnífico. É. Eu acho que aqueles fillers, eles são uma roleta na porta de entrada. Acho que muita gente larga o jogo. Eu tava dando uma olhada na opinião das pessoas e uns números na internet. E eu fiquei com a impressão que muita gente abandona no começo o Final Fantasy XIV por causa dos fillers do início. Mas acho que realmente Final Fantasy XIV na atualidade é um dos... Apesar de tudo isso, Final Fantasy XIV é um dos RPGs online de mais sucesso que mais vale a pena jogar.
Mas vale a pena jogar pela sua história, né? Eu devo retomar ele em algum futuro próximo, né? Porque eu tenho... Eu vou lançar aí um documentário em breve no YouTube. Um documentário de um jogo. Então, eu não consigo ficar num jogo só muito tempo, né? Nossa, eu falei tanto do Final Fantasy XIV. O Solaris falou, tá pensando em fazer um vídeo do Final Fantasy XIV algum dia? Meu Deus, caí. Eu falei tanto de Final Fantasy XIV no YouTube que as pessoas me pediram pra eu parar de falar nele até. Aí eu realmente fui ver, pô, eu tava falando muito dele. Cara, acho que ele apareceu nos 3 vídeos em sequência, assim. Praticamente. Aí o pessoal, pô, Kogu, já deu já de Final Fantasy XIV. Todo vídeo, desculpa. E pior foi o Dragon Quest XI. Dragon Quest XI vira e mexe, aparece no canal. Ê, Kogu, olha o Dragon Quest XI aí. Aí no Dragon Quest XI não vem, não. Que vai aparecer. Ah, aí também tu tem limite. Vira e mexe eu coloco, pô. Achei o Dragon Quest XI. Como eu fui feliz enquanto eu tava jogando Dragon Quest XI. Foi um dos jogos que eu mais fui feliz jogando. Sim, muito feliz. Foi. Que dias felizes. Sinto falta de um jogo com a potência do Dragon Quest XI. Sinto muita falta. Que tem muito jogo, mas tem jogos e jogos, cara. Tem jogos com, pô, que tu fica vidrado na parada. Que você mora naquele universo. São poucos jogos assim. Eu me pergunto quando que eu vou encontrar o próximo jogo que eu no futuro vou dizer que vai ser um jogo que me fez tão feliz assim. Sigo na busca. A busca não para. Sigo na busca. Qual será o jogo que vai superar o jogo da minha vida? Sigo nessa busca. Qual será o jogo que vai superar o Suikoden 2? Talvez o remaster do Suikoden 2? É possível. Essa fase é meio labiríntica, hein? Persona 5, Dom Magliano. Tem uma coisa que sempre me afasta do Persona 5, cara. Eu vejo o vídeo dele. Eu até tô com vontade, eu vejo o vídeo, eu largo. Assim, não, deixa pra depois. Ainda não consegui ter aquele... Vamos pegar ele pra capar. Eu joguei o do Play 1, o Tenisito. Difícil, questão de gosto. Dragon Quest 11, estou com 132 horas. Persona 5, não aguentei 2 horas de jogo e dropei. Caramba. Não, não é nem o preconceito com adolescente, não, Vitor. Acho que o Persona 5, eu acho que ele é um jogo com muito texto. Sabe, sabe aqueles jogos com excesso de texto? É tipo a crítica que eu tenho ao Yakuza Like a Dragon. Eu tenho essa sensação que ele vai ser assim. E esse é um tipo de RPG que agrada muita gente, mas não me agrada, sabe? Jogos que levam muito tempo pra começar. Tipo, são introduções, às vezes, de horas, horas e horas e horas. Tem jogos, assim, que pô, eu tenho que estar num estado de espírito específico pra conseguir curtir e jogar. Porque tem jogo que é, tipo, 10 horas pra engrenar. Pô, 10 horas é muito tempo.
E aí é muito textão, é uns textos que podia ser enxugado. Eu sou muito chato com roteiro em RPG. Sou muito chato. Porque o... roteiro é uma coisa que eu entendo. Assim, modéstia à parte. Então eu sou chato com isso. Eu sou exigente, melhor dizendo. E às vezes eu vejo uns roteiros ali que poderiam ser enxugados em alguns jogos. Nunca joguei o Persona 5. Então, vocês vão saber. Se for isso, o que eu achar, vocês vão ter a minha opinião sincera. Mas... tem jogo que, assim, muito texto desnecessário. É um spam de conversinha fiada. E eu fico também... Aí o lance do preconceito... Eita, caí. O lance do preconceito que o Vitor comentou é que eu já comentei algumas vezes que eu não consigo me identificar com... Talvez o corte etário do jogo, questões de personagens que, sei lá... tem a ver com a realidade do Japão. Então isso acaba sendo uma dificuldade a mais, né? Alguns temas que talvez eles tragam não me surtem efeito, porque talvez tenha um corte etário aí. Essa é uma outra desconfiança que eu tenho. Mas eu gostei muito do Persona 2 do PlayStation 1. Aquele eu gostei. Me dizem que é muito diferente. E o Persona 2 do PlayStation 1, ao que eu me lembro na época, era um jogo bem assim, adulto. Tu jogava com uma jornalista e tal. Isso era maneiro. Mas o lance de estudante e questões, às vezes, de uma faixa etária, de um corte etário mesmo, que eu não faço parte e não me identifico, podem ser um problema para aguentar aquelas muitas horas de texto, de conversa. Então, eu tô esperando um momento de eu estar, tipo, com uma folga. Assim, ó, vou pegar esse jogo e vou jogar por 5 horas numa lapada só. Eu e eu, né? Não pode ser em live. Eu e eu. 5 horas, assim, numa lapada só. Porque se eu for jogar no tempo livre, picado, talvez eu abandone. Porque, putz, uma conversinha aqui, aí parei. E isso, Rissek, tem dois jogos, né? O Inocente e o Eternal Punishment, né? Aí um tá no PSP traduzido, o outro não tá e vice-versa no Play 1, né? A Júlia comentou, eu também gosto da temática de escola e tal, só te conhecendo, talvez você fique meio pá com essa temática mesmo, os personagens mais jovens. Essa parada de escola não me pega no coração, né? Eu vou ter que jogar ele numa frequência mental bem específica pra não ter uma experiência injusta com o jogo. É, escola eu só curto bagulho de delinquente mesmo, né? Tipo Roku Denashi, Blues... esse lance, sim. Mas eu acho que no Persona é uma outra pegada, né? Ué, eu já tinha vindo aqui? Ué, tá ativado esse... Aí, Chiquito! Boa noite, Kogu. Me senti pessoalmente homenageado no vídeo de hoje do YouTube. Obrigado. Não, é pior que eu pensei no senhor mesmo. Chiquito, eu pensei no senhor. Quando eu falei plástico modelismo, você me veio na cabeça ali no vídeo. Aprendi muito de plástico modelismo contigo. Deixa eu ver o que mais o pessoal tá comentando. Caraca, que maneiro esse demônio. Vídeos do canal do Ravel narram as histórias que aconteceram no Tibia antigo dos jogadores. Eu nunca joguei Tibia, mas ele faz com perfeição as narrações. Pô, vou procurar isso. Maneiro. Legal, legal. Uma boa ideia, assim. Eu gosto de história de jogo online. História de jogo online, de RPG de mesa. O que mais o pessoal falou?
Gugu, sabe me dizer o nome de um jogo de corrida que é visto de cima e que os carros atiram? O jogo era de fliperama. Acho que eu preciso de mais detalhes, Luigi. Você pode me trazer mais detalhes? O Capazord falou que ama Persona, mas o jogo tem muita farmagem, muito grind, né? Tem que ganhar muito level. Tô doido pra poder discordar de tudo que você falar mal do Persona 5, o Pablo falou. Não, mas eu acho que vai ser muito bom isso, Pablo. Porque isso significa que eu zerei o jogo, que eu tenho algo pra falar dele. Isso é muito bom. Eu gosto de... Assim, eu carrego uma bola de ferro na perna, Pablo Coutinho. Porque eu joguei o Yakuza Like a Dragon por, sei lá, quase 100 horas, arredondando bem pra cima, e eu abandonei o jogo. Então eu ainda fico assim pensando, puxa vida, velho. Eu tenho vontade de voltar nele e tentar zerar pra ter um... Mas aí ao mesmo tempo eu penso, pô, cara, mas... Eu não tô me divertindo, não vale a pena. Pô, eu dei a volta aqui na parada. Mas assim, eu queria desmaiar jogando o Like a Dragon. Eu fiquei em profundo desespero. Me fez muito mal. Então eu não consigo voltar por isso. O que eu gostei muito de fazer foi o minigame lá da empresa. Aquilo dali eu platinei. Aí depois eu fiquei, pô, mano, não tá dando não, cara. Ele tava me fazendo mal, ele me deixava com raiva. O Yakuza, ele me deixava com muita raiva, assim. Eu larguei. Me senti livre quando eu larguei. Mas agora eu carrego uma sensação, assim, de tipo, pô, mano. É porque eu fui muito empolgado no Yakuza, né? Então, putz, aquela empolgação tava errada. Caramba, mas foi tão boa aquela empolgação. Eu tenho um sentimento bem doido com Like a Dragon. Eu joguei alguns outros, tipo Yakuza 0, Tenisito, mas não rolou pra mim, não. Eu comecei a sentir a mesma coisa. Aí eu larguei também. Eu só zerei o primeiro Yakuza, o de Play 2. Aquele que é um briga de rua, praticamente. Um briga de rua. Não, eu ainda não voltei no Final Fantasy XIV, Bia. Ainda não voltei. Não, não parou. Parou? Parou. Putz! Deu merda muito rápido. Eu tenho que achar essa subida ali. Ficar bem de olho aqui pra não perder a... Hiperrei, você passou mesmo que eu. Dropei da mesma forma depois de umas 80 horas. Foi naquela virada que o jogo do nada começa a exigir que você farme e leve igual um condenado? Foi naquela... que o jogo ficou de cabeça pra baixo? Foi nessa parte? Ligenga, outro dia perguntei se já jogou Monster Hunter e você disse que teria pena de bater nos bichinhos, sim. Ontem zerei o spin-off Monster Hunter Stories, que é meio Pokémon. Fica a sugestão. Os bichinhos sofrem menos nesse. Ele pode ser adquirido aonde, Oli? Tipo, Steam, PSP. Ó, aqui eu não tinha vindo.
Pô, e aí aqui não tem nada. Aí tu quer me derrubar mesmo, né, coroa? Não tem nada ali dentro. O 1 é de 3DS, celular. O 2, Switch Steam. Boa, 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 boa. É, acessível pra mim. Aí é acessível, acessível. Porque tem na Steam, né? E o outro no 3DS é acessível. Nossa. Vou dar uma olhada. A minha wishlist tá ficando enorme. Eu vou botando coisa lá. Quando tem promoção, eu caio dentro. É só isso? Tá, se eu matar vários desses bichos, ele me premia. Tá bom. Chabano, o nome do bicho. Lunar. Joguei Lunar. Pô, saiu uma versão undub. Ah, não sabia disso. Legal. Eles, no caso, eles, sabe que eles corrigiram aquela loucura que era no... Assim, acho que o Lunar 2 ficou muito difícil por causa da Working Designs, né? Pô, como é que eu vou quebrar ali? Será que eu tenho que vir pra cá? Eu acho que eu tenho que passar por aqui, não tenho, cara? Pra abrir passagem? Ali e ir pra última área? Ah, transformação nova, realmente, realmente. Acho que tô fazendo tudo da maneira errada aqui. Tem outro caminho? Ah, ótimo. Ali parece ser meio complexo. É, aqui eu vou ter que subir usando o outro mesmo. Tem como trocar? Será? Será que tem como trocar o lado? Acho que não, né? Agora foi. Tinha que pressionar. Ele não fica pra cima. Ele não fica pra cima. Só de landinho. E como é que quebra aquele container ali? O que faz o seu wife? Ah, Ghost Trick tá na minha lista pra jogar, cara. É do DS o Ghost Trick, não é? Kogu só aceita a recomendação de gente famosa. Tá bom. Então essa daqui é a calçada da fama. Porque o que eu já joguei de recomendação aqui do pessoal... Até o Dragon Quest XI, né? Eu tava afastado de Dragon Quest
na época, né? Eu tava... Eu lembro quando eu fui jogar, eu até tive uma... Ah, gente, depois eu jogo e tal. Assim, né? É, mas aí eu joguei. O... Usa o... O doidão lá, o... Sei, o que anda todo... Uhum. Ele tem um bagulho que ele sai voando mesmo. Me falaram desse air dash, eu não consegui fazer. Ah, sim, Herminego. O Mario Luigi Superstar Saga eu já joguei na live, mas eu não cheguei a zerar. E o Oracle of Ages eu acho que eu vou deixar pro futuro, porque é muito puzzle. Acho que eu não tô muito na cabeça pra puzzle, não. Bom, pelo menos me disseram que é muito puzzle, né? Porque... Pelo que me disseram, o Seasons era mais natural e o Ages era mais puzzle, né? E eu dei uma doideira no final do Seasons, eu dei uma quebrada. Ficou bem complicado pra mim. Agora, o Mario Superstar Saga, eu fiquei jogando em português, porque acho que o jogo dá uma morrida. Tem uma tradução, mas o jogo dá uma morrida, pô. Quando você fica traduzindo... Eu vou falar pra vocês, é muito chato traduzir jogo, sabe? Traduzir... É só pular e dar o dash, igual o Mega... Ah, é só dar um... Um dash? Se apertar pra cima, ele vai pra cima. Ah, é o H. Ah, não é com esse, é com o outro. Quem é o H mesmo? É enorme esse sprite. Mas assim, jogo que tem humor e texto tem que ser em português. Não dá pra... Pô, ficar traduzindo a parada... Pô, eu não consigo ler e entender as paradas. Eu tenho que ler pra mim. Ih, fica um inferno, né? O que é o arpuia mesmo? É o que solta o vento, não é? O primeiro que eu tinha escolhido... Ah, ele solta um dash no ar. E aí ele quebra aquele container? Eu tô falando de três assuntos ao mesmo tempo, eu vou focar em como passar. Aí eu troco pro F e o F é... Caraca, essa parada de letra... Como é que vocês conseguem decorar o nome das transformações pela letra? Ah, tá, o do socão. Sinceramente... É ginkgo biloba que vocês tomam? Esse, pô, o Revenge, onde que eu encontro ele? Eu vi o pessoal falando, Herminego, nos comentários do Revenge. Mas eu não... Aonde eu encontrei? Steam, é Play 2, é onde isso? Vai dar merda, eu vou morrer ali. Ah, então dá pra jogar de boa, pô, no Play 2. Play 2 dá pra jogar de boa. O pessoal tava comentando lá nos comentários que Burnout foi de base porque a galera foi absorvida pelo Need for Speed, né? Pelo amor de Deus, meu amiguinho. Quebra esta merda antes que tu morra. Obrigado. Pela madrugada. Não, aqui eu tenho que ir com o gigante, né?
Falou o Kogu, que se bobear, lembra até quando o pessoal se inscreveu no canal pela primeira vez e lembra até o que tava jogando. Pô, eu leio os comentários quase tudo lá do YouTube. Tem gente que eu já reconheço já. Ah, ele se machuca com isso. Você tá de sacanagem, né, meu filho? Olha o teu tamanho. Olha a pata do bicho. O tamanho da criatura e... um espinho daquele tamanho. Esse, se quebrar um copo em casa, vira brilho. A EA compra estúdios, mata eles e depois dá merda. E depois da merda tenta trazer de volta o estúdio, mas é só a marca, porque a equipe já foi cada um pra um lado e as engines que eles usavam ficaram obsoletas. É o caso da Criterion, da Obsidian, Black Box, Codemaster. Pô, eu preferia Sin City quando era da Maxis. Ô, Leia, valeu pelo resub, muito obrigado. Valeu mesmo. A Maxis perdeu muita força criativa depois que a EA adquiriu. Caraca, eu fiquei sabendo desse daí, Nai. É um jogo, tipo um filme antigo, em branco e preto, né? Tô ligado. Mas eu não joguei ainda. Na época que me falaram, ele não tinha saído. Agora ele já deve ter saído. Vini Oliveira NX, valeu pelo Prime. Muito obrigado. Pô, eu acho que eu fui pra lá à toa. Aquele caminho é o que dá lá embaixo, pô. Não é por aqui. God of War? Cara, eu quero jogar bastante esse 2018. Ele é muito polêmico. Isso chama minha atenção. Ele desperta muitas paixões nas pessoas. Isso me chama atenção. Por quê? Além de ser um jogo que parece muito interessante, e parece até uma evolução no caminho dos jogos antigos, ele gera muita polêmica. Por quê? Isso me chama, isso me deixa curioso. Tem que ter um caminho. Será que é lá por cima? Esse mapa aqui é... Ele esqueceu como pular, é? Muito bom. Entendi. Tiraram o pulo dele. Bom, pelo menos ele não arrasta a caixa, né? Eu lembro quando eu joguei o primeiro God of War, eu falei, não é possível, esse cara vai ser o funcionário do mês em qualquer almoxarifado, pô. Pô, aqui eu já abri isso daqui também. Pra onde eu vou nesse diabo? Pra ir pra lá mesmo? Caraca, eu tô muito confuso aqui, meu. É, conversando ainda. Eu acho que eu não terminei a fase, não, porque... Bom, tem uma área lá que tá piscando e eu não fui ainda. Ó, confere só. Ali, ó. Tem uma mira ali e eu não fui ainda. Eu acho que tá faltando coisa, né?
Agora, como é que eu vou chegar nessa esbárdia? Salve, Cogu, bom demais o conteúdo que você cria sobre essa era de ouro dos games. Sou de 90 e só descobri agora que tô velho. Parabéns pelo trabalho. Ô, Vini, se você nasceu em 90, você tá com o quê? Tá com 33? 32 pra 33? A vida começa agora, pô. Agora você tem a tua mente completamente estabelecida, você tem a sabedoria de alguns anos de vida, a vida começa agora. Essa mira é pra onde eu tenho que ir. A mira quadrada, Link Hack, é onde eu tô. A vida começa... A vida começa nos 30, nos 40. Né? Quando, assim, quem tem 20, 20 e pouco, assim, erra muito. Vai chegar uma hora que coisas que pareciam gigantes aos 20 e poucos anos são minúsculas. E se a vida começa aos 30 e 50, é adolescência, por aí, né? Sempre tem espaço pra... É oficial, eu preciso de ajuda. Como é que eu chego lá? Isso daqui é o começo de tudo. É teu aniversário hoje, Clonepa? Feliz aniversário, Clonepa! Puxa vida! Aí, a deixa perfeita pra contar. Aí, ó, maravilhoso. Tem uma parte de água lá. Lá dentro do labirinto? Vou dar uma olhada lá. Feliz aniversário, Clonepa. Obrigado por tudo, hein? Obrigado por tudo. Valeu por estar aí com a gente há tantos anos. Muita felicidade, muita saúde pra você. Segue firme nesse teu talento infinito, cara. Tamo junto. Asgard também fazendo aniversário? Feliz aniversário, Asgard. Muito bom, muito bom. Já chamou Odin, Freya, Thor pra festa. Vai ser bom o negócio aí, hein? Muita saúde pra você também, prosperidade. E pra todos vocês, todos os dias da vida, sabedoria. Ah, Kogu, mas a velhice, o corpo, cara... Todo ser humano é bugado em alguma parte do corpo. E o importante é você cuidar da tua máquina com carinho. E o resto é história, pô. Vai que vai. Cuida bem da saúde e escolha muito bem as lutas que você quer lutar. E aí, meu irmão? Escolhe muito bem o que você quer levar pro coração. Escolhe muito bem o que é importante. E é isso. Olha, sem querer um life up. Tá bom, tá ruim não. Beba muita água. A aguinha tá ali. Assim, realmente, quando se é jovenzinho, assim, as coisas têm uma intensidade. Assim, viva a etapa da vida também, sabe? Ah, a pessoa tem 20 anos, 25 anos, jovem, quer viver como se tivesse com 40. Não, aproveita a tua idade, aproveita, sabe? Aprenda bastante, estude. Estudar não é época de mercado de trabalho só, não. Aprenda. Pra quando você chegar depois, você saber viver. É um tutorial, pô. É tutorial. Aprenda. Aprenda bastante.
É, pra fazer merda já é velho, tá? Ah, mas eu sou só um garoto com 25 anos na cara. Não, pra fazer merda já é velho já. Peraí também, certas merda não tem essa desculpinha não. É, essa desculpinha Gabriel Fop, né? Eu sou apenas um menino que vim para o Big Brother aprender. Ah, pelo amor de Deus. Já tem noção das coisas. Mas pode errar, mas porra. Não pode errar bruto também. Errar, todo mundo vai errar sempre. Falou tarde, já estou aprontando, Lorde Quimera. Me sinto perdido. E você gosta desse mapa, Bia? Pô! Por causa da música da transformação. Ah, tá. Eu, assim, eu tô com mó vontade de mijar, mas eu vou me perder mais ainda se eu sair daqui. Só que tá chegando num nível, assim, difícil. Pô, já fui lá em cima, não é nada. Cacetada, véi. Aqui não é o caminho também. E nem é lá por cima. Acho que é lá pra cima, na esquerda. Pô, eu consegui dar a volta. Eu não entendia nada. Eu dei a volta na fase inteira. Eu fiquei doidão. Ah, na esquerda aquele caminho bizarro pra passar lá, mas ele sai aqui, ó. Aquele caminho bizarro, ele sai aqui, nessa área. Ele dá a volta. E aí eu te pergunto, qual o sentido desse caminho? Não sei. Parece que não tem nada lá. Realmente tem coisas no level design desse jogo que são... pitorescas, vamos dizer assim. Tem coisa que é difícil de você entender porque que existe. Quando não souber explicar algo, diga que é uma experiência. Pô, eu não sabia que... Todo dia, Herminego, eu descubro um jogo da Telltale que eu não sabia que existia. Eu só fui descobrir recentemente que saiu um Batman da Telltale, pô. Aí eu fui ver o gameplay, achei muito interessante. Né? Logo no início ele já tá perseguindo a mulher gato e tal. Pô, todo dia eu descubro um jogo da Telltale. Aí, Otávio, batendo ponto mais um mês com o Prime, com um grande abraço. Curti demais seu último vídeo. Sobre o tempo de jogar com a vida adulta. Vídeo muito importante pra quem ama jogos, mas tem tempo curto. Fico feliz de ter sido útil, cara. Valeu pelo teu apoio e tua presença. E aí, Broken? Tudo bom, Broken? São dois jogos, né? São dois. Gente, eu preciso mijar. Pera aí, rapidão. Eu volto em um instante.
Aí, gente, foi mal sair na correria mesmo, cara. Tava muito apertado pra mijar. Dan Spinucci. Alô, alô, Cugu. Prazer estar mais um mês aqui. Obrigado pela companhia. Valeu, Dan. ITS Crovador. Valeu demais pelo Prime. Pô, tava doído o negócio. Eu saí andando quadrado. Pronto. Porque eu tava na expectativa de assim, ah, vou encontrar o final desse inferno aqui. Desse lugar. Mais um pouco. E não encontrei nunca. Não é porque a live... ela vai terminar quando eu sair dessa área. Aí eu pensei, não, pô, eu não vou mijar, porque daqui a pouco eu encontro. Só que eu já tô nessa brincadeira uma hora. Aqui eu já vim, não é? Fui feio de troço. Eu já vim. Desculpa se eu não ler o chat, viu, gente? Que agora eu vou ter que... vou ter que focar nessa esbarde. Pô, eu já dei a volta no bagulho, cara. Cacetado, rapaz. Mas cadê o diabo da saída? Pô, contra 4 do DS. Difícil pra caramba. Crovador. Até hoje eu não consegui zerar ele. Eu acho que não zerei ele, não. Não zerei, não. Eu zerei um outro, mas o do DS eu não consegui. Pô, cadê o diabo da saída desse lugar, gente? Aí, Haroldo, cheguei agora do trabalho, 1 da manhã aqui, estou tomando uma panela de sopa enquanto assisto a live. Fico feliz quando consigo acompanhar aqui. Abraço pra todo mundo. Tamo junto, Haroldo, abraço pra você geral aí, cara. Obrigado pela companhia. Tamo perdido aqui, cara. Isso é uma entrada? Parece uma entrada, mas não é não, né? É um arco ali. Acho que isso é uma entrada? Não. Já tô vendo até uma coisa que não tem. Eu tô toda hora fugindo desse brilhinho. Esse brilho de brilhar aqui. Será que tem que ir aqui por cima? Será que tem? Eu tô toda hora achando que tem algo ali em cima, bicho. Tem algo ali, hein? Tem nada. Tem porcaria nenhuma lá em cima. É uma ilusão. Essa porta aqui é pra voltar. Não sei pra onde ir. Que droga. Não sei pra onde ir. Pronto, é isto.
Não é possível que é um bagulho tão complicado assim de achar. Chatão, hein? Aqui eu dei a volta, saí lá do outro lado. Entendi nada. Aí tu dá a volta lá no bagulho e nessa brincadeira eu tô aqui 1 milhão de anos. Qual o NPC? O velho que fala dos vermes? Acho que tinha um outro também. Sei que parte é essa. São duas portas. Eu entrei na da segunda, eu lembro. Acho que era por aqui. É lá uma das saídas? Pô, eu tinha entrado em duas. Nas duas. Mas eu entrei duas vezes na de cima e uma na de baixo. Pô, pra você ter ideia do tempo que eu tô aqui, quando a gente tava falando de Persona 5, eu tava passando isso aqui acho que pela segunda ou terceira vez. Isso já aconteceu 1 milhão de anos. Ah, Gabs, eu recomendo você começar pelo Mega Man X1, X4 ou Mega Man 7. Que não é X7, é Mega Man 7, clássico. Geralmente são esses que eu recomendo pra começar. Glória a Deus. Obrigado. Valeu. Eu acho que eu entrei e voltei. Eu acho que eu entrei e não, eu tenho que explorar mais. E voltei. Essa que foi a merda. Aí depois eu ignorei o lugar.
Nunca mais eu quero voltar aqui, cara. Que lugar dos infernos. Pô, é um purgatório isso, cara. Vou ser muito bonzinho na vida mesmo pra não ir pro purgatório desse. Destruir o computador. Pô, Blighttown Drift foi uma das partes que eu mais gostei no Dark Souls. Eu desci aquilo pulando, igual um doido. Pulando, pulando. Agora, pra subir, complica, hein? Pra descer é fácil, mas subir aquele diabo daquele lugar. Melhor não subir. Desce e fica por lá mesmo. Aí esses dois malucos estão justamente contra o Albert. Olha só. Diálogos positivos só antes da batalha final, meu amigo. Essas transformações, elas são úteis para combate e mobilidade. Elas... A maior parte delas você não usa, porque elas dão um gameplay diferente. Mas é... Umas só servem para você abrir alguns lugares, tipo a planta, acessar alguns lugares. Mas outras são muito boas para combate, como a do Ninja e a do próprio famoso Zero, né, de Mega Man. É isso, turma. Muito obrigado pela companhia. Estamos chegando no final de mais um programa. Vou largar o save aqui. Saiu o vídeo no YouTube. O vídeo no YouTube já está disponível. A gente está de volta amanhã, se Deus quiser. Para, de repente, ir até o final do jogo. A gente não está longe de terminar, não. Falta pouco. Falta muito pouco pra gente zerar esse jogo. E vai ser muito bom fazer isso com vocês. Tamo junto. Eu sempre aviso quando eu começo no Twitter e no Instagram, @cogumelandotv. Obrigado por todos os apoios que mantiveram a stream até aqui. Se a Staminaton não tivesse... Se não tivesse tido o apoio de vocês, a essa altura a Staminaton já teria acabado hoje mesmo. Hoje teria terminado. Então, muito obrigado pelo apoio. A gente está no Twitter, vou deixar aí no chat, no Instagram, como @cogumelandotv, como eu falei. Nosso Discord é discord.gg/cogumelando. Eu sempre aviso lá, mas ultimamente eu faço post e o Discord não manda o post para vocês. Tá um saco isso. Mas, enfim, na medida do possível, eu tô fazendo. E nosso YouTube é Cogumelando Videogame. Saiu um vídeo muito pedido lá. Jogos de navinha, então o nosso vídeo de jogos de navinha já está disponível, nasceu, está parido. Aí vocês podem assistir agora mesmo, eu vou depois passar lá respondendo a galera nos comentários. Obrigado mesmo pela presença, um beijo para vocês, fiquem bem. Daqui a pouco a gente está aí junto, nessa terça-feira. Eu não sei se vai ser... vai ser de tarde, amanhã vai... é garantido, vai ser de tarde amanhã, essa terça. A gente vai estar ao vivo de tarde mesmo, de tarde. É isso aí. De tarde. É. E aí, nós estamos sempre junto. Qualquer coisa, tamo aí. Pode falar com a gente nas redes sociais, que tô sempre respondendo todo mundo. Um beijo, gente. Até já e obrigado por tudo. Um abraço.
fazer com que o mundo possa completar.